Boa tarde a todos, boa tarde a todas, os que estão aqui presentes neste auditório e os que nos assistem pelo, pelo YouTube. Obrigado pela presença física e virtual. Secretário Gadelha, antes de mais nada, o agradecimento em nome da, da Fundação é, por ter encontrado um momento para estar aqui conosco na na fundação, a sua agenda não é brincadeira, eu sei disso. Queria agradecer e peço que isso seja transmitido à Fernanda, sua chefe de gabinete, que se empenhou vigorosamente para que esse encontro pudesse ser realizado. Comecei, começamos a falar com elas que no início, no início do ano, né? E e por quê? Por por razões uma é óbvia, não fosse diferente, os senhores e as senhoras não estariam aqui. O tema é um tema importante, não preciso me alongar é, frente a essa plateia para explicar por que o tema é importante, mas pela sua presença, secretário, não, não, não digo isso, enfim, protocolarmente. É, sua trajetória é longa nessa, nessa área. Né? Comentávamos eu e Maurício é, antes, e Fernanda também, antes de iniciarmos aqui os nossos trabalhos, que. É, o, a sua a relação com o tema do complexo econômico-industrial da saúde vem de pelo menos 30 anos no, no estudo que foi feito coordenado pelo professor Luciano Coutinho é, sobre a competitividade de diversos setores da indústria brasileira no início do processo de abertura lá no, no começo dos anos no começo dos anos noventa e eu que não sou uma pessoa uh, da área eh, e, e, portanto, que não sou uma pessoa que tenha dedicado um, um tempo maior à leitura, a acompanhar o desenvolvimento da, da área, há muito o tenho no meu radar. E eu, eu tomo isso como um sinal é, de que as, é, o senhor é uma, digamos, nessa constelação, o senhor é uma estrela de irradiação forte, porque ela, ela chega, inclusive, ela ultrapassa os limites dos especialistas e das pessoas mais ligadas é, ao tema que hoje nos traz é, aqui a fundação. É, a ideia de que o senhor faça uma, uma exposição é, em torno de 30 minutos, se lhe parecer bem. Material não falta. Né? É, o senhor ocupa uma posição é, chave no Ministério da Saúde, é, tem uma liderança importante no grupo interministerial que foi criado para lidar com o tema. E para sorte nossa, é, semanas atrás houve o lançamento é, do programa. É, eu não vou tentar aqui arriscar repetir o nome, muito menos o nome da sua secretaria, que é bastante extenso. Eu teria que ler aqui para não, não me perder, <laughs> né? Mas então acho que tem uma conjunção de fatores aqui que tornam essa essa ocasião uma ocasião muito muito interessante. É, e ela se torna ainda mais interessante porque Maurício e Fernanda aceitaram o convite da Fundação para comentar a sua é, é, intervenção. Cada um fará é, um, um comentário em torno de 15 minutos. Depois nós abrimos aqui é, para as perguntas da da plateia e no espírito da Fundação estamos aqui para fazer um debate substantivo, é, tranquilo na forma. Né? Mas eh, explicitando dúvidas, eh, divergências, o que houver eh, para ser dito e explicitado, no sentido de enriquecer o, o, o conhecimento a respeito eh, dos desafios da política para o complexo industrial da saúde. Então, sem maiores delongas, eu peço licença aqui para não eh, fazer uma apresentação, uma, uma apresentação de cada um de vocês. É, isso A biografia de cada um está no nosso convite, no flyer, é, e vocês são, são conhecidos aqui dessa plateia e, e, e presumo que também daqueles que nos assistem é, pelo YouTube. Para encerrar, eu queria fazer um agradecimento aos patrocinadores da programação anual de seminários da Fundação Fernando Henrique Cardoso, é, cujas marcas estão expostas né, à minha frente e as minhas costas. Muito obrigado a cada uma dessas empresas e a todas elas no seu conjunto. Sem maiores delongas, secretário, a palavra é sua. Bom, eu queria primeiro o pessoal que chama de Sérgio Fausto, Fausto, como é que é o. Chama de Sérgio. Sérgio. Então, Sérgio, queria primeiro é, agradecer. É... Também podem me chamar de Carlos, Graboz, Gadelho. Eu só não gosto quando usam o Gadelinha que não, não, não me sinto bem. Mas tá. o, Carlinhos tá notado, tá o Carlinhos pode também. O Carlinhos pode também. O Carlos Augusto, meus irmãos faziam um bullying comigo, mas eu já estou fazendo as pazes com ele. Né? <laughs> o nome de imperador aquelas coisas assim. mas enfim gente eu queria também quebrar um pouquinho até começar comecei brincando com, com vocês né é um prazer super grande Sérgio, estar aqui né e é a primeira vez que eu venho ao a Fundação Fernando Henrique Cardoso né e e tenho né? me lembro desde do, do tempo aí de jovem na na rede democratização do Brasil eu lá nas pilachas da, da PUC do Rio de Janeiro me cotovelando lá para poder ver o Fernando Henrique falando sobre democracia, sobre a democratização naquele momento de tão importante de uma frente ampla pela, pela democracia. Então, tem um, um caráter também do meu ponto de vista pessoal, de respeito intelectual e de, de, de estar aqui e de ter tido esse convite que me realmente me, me dá muita alegria e e satisfação, né? Fernanda Nenegri é um prazer estar aqui junto, né? Somos colegas aí de projetos, academia e continuamos interagindo também, então é muito bom. E aliás, né, a equidade de gênero aqui não está tá aquela que a gente, né? Mas já, né, eu acho que é, é, equidade de gênero com três ficou difícil, <laughs> o de fazer. Três ficou difícil. <laughs> mas eu, o Mas eu vou dizer como eu sou agora no Ministério com a primeira ministra mulher, é ministra da Saúde, eu tenho que ter maior é atenção. É verdade. É verdade. Não, para essa questão, mas eu quero dizer que a, além desse desse dessa, dessa importância, né, a Fernanda é uma intelectual que tem colaborado né, é, toda a sua trajetória que a gente sempre... É um prazer estar junto e né, que a gente poder discutir. E, Maurício, né, eu acho que era fundamental a gente ter aqui o, a presença da área é, industrial. Depois eu posso até falar da cerimônia, do lançamento, que a gente procurou fazer um, um equilíbrio, um equilíbrio dinâmico, digamos assim, um equilíbrio dinâmico né, entre as diversas representações. Acho que a gente até foi bem-sucedido e talvez é, caiba caiba falar um pouquinho da, do, do evento e do, e do que estava por trás na, na, das diversas representações né porque existe uma uma aposta eu não trouxe aqui os slides eu trouxe aqui algumas ideias para não para não me deixar me perder né mas a, a aposta né é da gente pela saúde, é, tá como tem que dos do lados ficar aqui assim né é, pela saúde a, a câmera tá ali né pela saúde a gente no fundo está discutindo é, um, novo, um novo projeto de país e uma nova forma de fazer, de fazer política pública né? então a, a ambição é grande né até quando o Sérgio falou aqui de 30 anos aí eu fiz a conta lá do trabalho né que foi é, coordenado o um grande projeto sobre, com o professor Luciano Coutinho é, e a equipe da UFRJ também tem várias pessoas muito queridas depois tem uma tem uma historinha sobre esses projetos que talvez é, seja legal a gente falar como caminhamos de uma visão setorial e por apenas por plataforma tecnológica para uma visão que dialogava com a demanda da sociedade né eu acho que talvez seja essa, talvez, a maior ousadia e, e talvez, é, a, a contribuição modesta que a gente tentou fazer para o, o debate sobre forma de fazer política de desenvolvimento e, e, e mesmo, política de inovação, política é, industrial. Né? É, mas aí, quando falou dos 30 anos, porque o estudo mesmo, né, o que deu origem ao termo, né, de qual. Ele, já tem vários tempos da né? complexo produtivo da saúde o primeiro foi o complexo da saúde depois eu posso até falar por que o um nome é tão grande né o complexo econômico do Estado da Saúde e a, né mas eu me lembro que eu fui no, no BN10 e também falei né? Deixa eu controlar eu trago slide para controlar o meu tempo <laughs> quando eu não trago é mais perigoso mas hoje eu estou meio assim acho que não eu espero até deixar mais tempo o debate porque a gente está em momento de ouvir de interagir e de e de e de aprender né mas só para fazer uma brincadeira eu fui num, num evento do BN10 que estava falando da questão da soberania nacional do complexo econômico de da saúde e eu falei gente aí eu contei as palavras banco nacional de desenvolvimento econômico social complexo econômico de da saúde então nós temos uma palavra a menos né <laughs> e até porque eu acho que essas palavras elas têm significado então eu vou começar um pouco um pouco falando né do, do do significado, tentar falar um pouquinho que eu sei que todos aqui estão tão, tão esperando um pouco isso, né? Falar um pouco do, do da perspectiva dentro da nova política de desenvolvimento industrial é, brasileira e dar algumas pistas aqui, algumas é, visões sobre os programas que já foram é, Publicados em portaria da ministra da Saúde, depois do decreto do presidente da República, é, é, enunciando um pouco o que, que se espera desses diversos programas, nessas né, diversas áreas de, de ataque, vamos dizer assim, que eu espero que, que possam alimentar, inclusive, outras áreas é, de governo né, no diálogo que tem é, com, com o Ministério da, da Saúde. Né. Na primeira, a primeira. Parte, que eu não vou, não vou cansar vocês aqui. Deixa eu marcar aqui minha, o horário que eu comecei, 16h45. Né? Eu não vou cansar e tal, e nem ficar com, com falso academicismo, mas é que eu acho que a, a ciência é importante, não é? A gente não aprendeu na, na que ciência é importante? Então, a, a visão né, científica, com todo não-cientificismo que a gente precisa ter para lidar com a realidade da social, né, que é diferente de, de outras realidades, é importante ser considerada. Né, quando a gente Então, conceitos são importantes, ideias são importantes, porque é, eu não me lembro bem quem é que fez a frase, então não vou dar aqui a autoria para não, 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 não escorregar, mas quem não sabe o que procura, quando acha, não, não entende o que, que achou. Né? Então, a gente tem que ter um pouco essa dimensão. Né? Então, a ideia que se, que se caminhou até para essa... Para essa formulação, e não se preocupem muito, né? se é complexo da saúde, complexo produtivo, complexo industrial da saúde, etc. Então, eu acho que o importante é o, é o conteúdo. Né? Eu até estava hoje no evento sobre saúde digital, que eu posso, em algum momento, ver se eu... anotei alguns temas que eu posso é, entrar também, onde eu também estava discutindo é, da moda ao moto. Né? Como é que a gente caminha para algo é, que, que, que não sejam apenas as marcas superficiais mas sim o que a gente está conversando né então a primeira coisa né que eu queria demarcar né quando a gente fala é, dos complexos econômicos né são aqueles capazes é, de ter um certo protagonismo é, no, do ponto de vista da organização de uma nova economia nacional então né, talvez a inspiração que vem lá de trás é quando se falava mas aqui em São Paulo acho que fica né, fácil conversar sobre isso quando por trás do complexo econômico cafeeiro, é, emerge a própria industrialização brasileira né, na compra de máquinas equipamentos ou seja ao contrário de alguns projetos que eram enclaves né, eu posso dizer olha a mineração ela podia gerar riquezas em determinadas localidades em determinados segmentos sociais determinados, mas não, isso não, não tinha o potencial de transbordar e, e de arrastar ou contribuir para uma nova trajetória de desenvolvimento econômico. Então, quando a gente usa essa história, né, e até é muito enraizado, tem tradição de vários né, pensadores aí sobre o Brasil, né, desde o do, do do grande Celso Furtado até de outros. Né, é, é que formulam um pouco essa perspectiva, né? E, então hoje é, é há uma grande aposta, né? Da mesma forma que foi lá atrás o complexo cafeeiro sendo importante pela industrialização brasileira. Depois o complexo automobilístico, né? Aonde por trás estavam as estradas, tava o aço, tava o petróleo, é, e tem outros complexos também. Mas eu estou aqui destacando alguns. Que também são cinco, são três, quatro ou cinco, também não são cinquenta. Se não entra em políticas industriais, aquela política industrial sem hierarquia. É, é, ou seja, né, quais são aqueles, aquelas, aquelas, aquelas áreas capazes é, de, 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 de ajudar na reconfiguração de uma trajetória de desenvolvimento, né, seja nacional, seja mesmo em âmbito em âmbito global, né? Então, primeira, primeira, primeira dimensão que eu queria passar, né, é que, ah, né, isso para não virar só frase de efeito e tal, a gente, né, tá, tá falando que a que a saúde tá pro século 21, né, como o automóvel, o petróleo, o aço teve o século 20, tá, como lá atrás. Teve o café na raiz da industrialização brasileira, ou seja, a aposta é muito grande. Eu não estou falando aqui apenas de uma cadeia produtiva. Não faria aqui, acho que não. não, não, não é nem, o conceito não é de cadeia produtiva, porque se fosse cadeia produtiva eu teria que falar da petroquímica para os insumos farmacêuticos ativos. Então envolve uma dimensão de cadeia produtiva, mas é um espaço econômico decisivo capaz de alavancar uma no, um novo tipo de economia e um novo tipo de se fazer política pública. Então, a aposta é grande mesmo. Tanto que hoje, lá no evento da Saúde Digital, eu não falei de propósito o termo complexo. É assim que eu, falei. eu quero conversar sobre, sobre outras questões, mas eu não queria já, já atravessar e depois eu posso até, até em homenagem à minha, minha querida amiga, Anistela Dade que está coordenando aquele evento, é, de como a gente tem que repensar a saúde digital não apenas como uma informatização do sistema de saúde, mas como uma como uma, uma uma um conjunto de tecnologias de conhecimentos que podem ou não contribuir para uma sociedade melhor. tá? Então é, né? Eu até citei uma, uma consultoria que agora eu que esqueci o nome, se no valor há cerca de três dias, tem, tem referência aqui, é dizendo a um, como a Hoje a inteligência artificial, ela recolocava, né, a disputa Estados Unidos e China no centro de debate do debate global, nesse caso, com o viés de fortalecer mais os Estados Unidos e do ponto de vista da equidade, ela aumentava a desigualdade é, mundial, né? Então, né, só para para, ah, era uma consultoria do Reino Unido de consultores de mercado, não nenhuma visão contrário à tecnologia de que quebrar as máquinas, etc. E tal, mas uma consultoria que poderia, ou seja, que desse ponto de vista não não poderia ser taxada é, de ideológico, né? se eu posso falar assim, né? Por mais que seja difícil de separar. Então, uma primeira grande questão e eu acho que daí que justifica, né, o evento que foi é, lançado no âmbito da Presidência da República. Foi a primeira vez que o Presidente da República participa de um evento ligado ao. Né, específico para, para, para o desenvolvimento no campo da saúde, se a gente quiser até pensar em, em modo mais, mais amplo, né, é que a aposta que te citar né, é da, da saúde como um possível vetor, um possível vetor. É, para uma nova economia é, no Brasil. E aí, alguns dados, né, vocês desculpem aqueles que já me viram falar várias vezes, mas é quase que olhar o dado de novo. Olhar o dado de novo. Né? É porque data está cheio por aí. Né? É, informação e conhecimento, menos. Né? É, e tecnologia e inovação, menos ainda. Né? Então, ah, uma primeira: né? se a gente olhar é, a saúde é, pensando como Um sistema econômico que integra indústria e serviços, integra as tecnologias digitais, que a gente hoje nem sabe classificar se são indústrias ou serviços, big data, software, inteligência artificial. Né? Eu posso falar quase que a indústria dos serviços. Né? Talvez seja, seja a hora, inclusive, da indústria de equipamentos entrando nessa área como, como um fio condutor do, do, da saúde na. Na, na quarta revolução tecnológica, do Balmer, um grande desafio para a nossa área de equipamento. Talvez o maior desafio para a área de equipamentos materiais é, de ser, é, de, é deixar de ser só equipamentos e materiais e avançar para a área do serviço, né? só para mostrar como é borrado. Só para dar um outro exemplo, né? porque eu acho que isso borra certas visões que a gente tem no é, S, que visões setoriais de indústria e serviços. Meu Deus do céu, é, da gente. Mas eu vou me, vou, vou me, me, me comportar. Por exemplo, não, não tem nenhuma inovação farmacêutica na área de equipamentos médicos, né, é, e materiais que, que ou passa pelo serviço de saúde ou primeiro não é. Não dá para fazer inovação sem pesquisa clínica não dá para fazer inovação sem hospital, sem atenção básica, sem sem a e segundo ela se torna irrelevante. né eu, eu digo é, é você tirar né ou pensar as indústrias da saúde fora do contexto dos serviços é você pensar fora do contexto do sistema universal de saúde fora o espaço que se realiza e aonde a inovação serve para alguma coisa porque também inovação pela inovação sinceramente né é, então a primeira coisa que eu queria apontar né, é que a, a, a ideia, de um lado, ela é, é singela. Né? Olha, aqueles dados que a gente vê como problema né saúde é 10% do PIB. Eu digo, gente, ela mobiliza 10% da riqueza nacional, pela ótica da despesa. Tá? Isso depois a gente não, não precisa entrar na, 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 na tecnicidade disso. Né? É, gera 8,6 milhões de empregos. Tendo um potencial de gerar mais de 20 milhões de empregos diretos e indiretos, ou seja, está espalhado. Outra coisa: não há um município neste país que não tenha uma economia na saúde, basta ter. Uma equipe de agentes comunitários de saúde, que é um verdadeiro arranjo produtivo local, que gera renda, gera emprego. Em alguns, alguns municípios, a previdência, o, o, as transferências de renda ligadas à Previdência e as ações de saúde são os, os elementos que mais geram renda e emprego em âmbito municipal. Não há nenhum município dos mais de cinco mil municípios brasileiros que a gente tem que não tenha uma economia da saúde em seu interior. Então, ela, tá, ela é Por isso que ela não é um setor e um enclave e algo que é restrito a alguns lugares, algumas localidades, algumas pessoas e, e algumas e algumas e alguns grupos é, é, sociais, né? Quando a gente caminha, são os mesmos dados, mas a gente já tentando atualizar para o contexto que a gente, para o contexto contemporâneo, né? Quando a gente caminha para a ciência e tecnologia, a saúde representa. Este padrão se reproduz, é global e se reproduz dentro do Brasil. Ela representa entre 30 e 40%. Se colocar, eu faço uma aposta. Sou bom, né? Quer dizer, não sou bom, sou ruim em várias coisas, porque às vezes a gente tem que dar uma aproximação, né? Se eu pegar o cálculo da, da participação da pesquisa em saúde, pegando ciências biomédicas e ciências da saúde, dá 30%, 30 e poucos por cento. Só que a gente esquece, eu entrei num laboratório de Zika, na Paraíba, né, de, as pessoas estudando Zika, onde dentro do laboratório só tinha pessoas da área de computação e de matemática para fazer chip, para poder identificar que ia, é, quando ia. quando a criança teria uma convulsão. Se eu chego antes da convulsão, eu poupo dois anos de fisioterapia e a qualidade de vida para a criança e para a sua família, que é, dentro daquele laboratório, a pesquisa realizada era classificada como pesquisa das ciências exatas, da matemática ou da computação. Temos um trabalho que será apresentado amanhã, mas ainda está em processo no seminário de, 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 da saúde digital, e vai ser é uma pessoa da minha equipe. É de pesquisa, né, o lado ainda que, que a gente tenta fazer escondido, né, do, do, ainda bem que eu, lá no caso o que a gente faz escondido é pesquisa, tá? Então, é, bom, que é que pega que na saúde digital, na, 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 na transformação nas tecnologias digital, a saúde tem um grande papel e um grande protagonismo. Então, na verdade, assim eu já estou tateando, né, que a gente entra na dimensão econômica. É pela, pelo, pela, pelo, pelo produto e, e para gente ainda é importante PIB. Tá? Ao contrário, tem outros países que já se podem dar ao, ao luxo de dizer que PIB e renda já está nos no, no, no estágio da sociedade, que tem que ver é para quem serve, etc. Para a gente, as duas coisas são essenciais: ter salário, ter lucro, ter PIB, ter renda e atender as pessoas e ao planeta são absolutamente decisivos. tá é, Então, ela pega também na verdade, ela dá umas pistas de que a entrada do Brasil na transformação tecnológica de inovação contemporânea do século XXI a saúde é um grande veículo um grande vetor isso é absolutamente por isso que a gente né falou não é apenas como é que eu informatizo o sistema de saúde é como a gente gera uma capacidade de inovação de desenvolvimento que a gente possa fornecer é, Aí avançar, na, até dialogando com o Vecina, que certamente, nos, em sistemas de solidariedade social e que, ao mesmo tempo, que alavancam e puxam uma onda de inovações e permitem é, o Brasil entrar nessa saúde essa, essa conversa toda, talvez vocês vão achar aqui, é para dizer o seguinte: que os 20 anos foram os 20 anos de trabalho mais que era mais ligado, né? E, e que eu dou todo o meu. Respeito, carinho, afeta aquelas pessoas, Davi Kupfer que faleceu, pessoas que. Depois tem historinhas que, no debate, eu posso contar como se caminhou da lógica setorial para uma lógica mais sistêmica, que na época não era nada trivial. Mas, na verdade, aí eu, eu cheguei aos seus 30 anos, Fausto, eu me aproximei mais. Eu me lembro que o Sérgio Aroca, né, que foi a liderança da oitava Conferência Nacional de Saúde, aonde teve os elementos centrais da criação do SUS foram formulados e que foram incorporados na Constituição de 88, realmente são pessoas visionárias e que não eram, né? Talvez até não eram economistas, isso foi era uma grande virtude, né? O Sérgio Arouca em 86, ele abre dentro da Fiocruz. Né, Vecina eu nunca tive nem possibilidade de trocar essa ideia com você, né? O Sérgio Arouca abre dentro da Fiocruz. Que era uma questão de saúde coletiva. Se tinha uma segmentação, inovação, Indústria e tal. Não, isso é uma conversa que não tem a ver com a saúde, é o interesse do, do, do mercado. Né? E o outro pessoal da saúde coletiva né, aqui, né, do pensamento sanitário brasileiro, como é que se conforma o um sistema de saúde e tal, o Sérgio Aroca, dentro da Fiocruz, ele abre uma área de prospecção em ciência e tecnologia. Na época não se usava o termo inovação, vinculado diretamente à presidência. Quer dizer, ele estava no momento da criação do SUS, do SUS. E aí eu acho que talvez seja assim, um visionário mesmo, né? ele diz o seguinte, olha, não dá para ter um SUS sem ciência, tecnologia e inovação, e ele cria uma área como essa, cria, inclusive, depois de vice-presidência, aí, aí tem a história da figura que eu não vou ficar contando aqui, mas eu quero dizer o seguinte, talvez é feito o primeiro trabalho lá, faltou a área de serviços ainda, mas o primeiro trabalho que dá origem ao complexo vem desta entrada e desse encontro, onde eu reputo também muito do encontro com o ex-ministro Temporão, né, um sanitarista, etc., que, que, que levou o tema do complexo para a política pública e para virar, para virar verdade, digamos assim, né, é parte de uma visão que, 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 que emerge do campo da saúde, do campo da saúde, puxando o campo da economia e da inovação. Eu acho que isso é outra coisa interessante. O complexo da saúde ele, não, ele é um conceito, no bom sentido do termo, porque agora a gente tem que falar com um bom sentido, ele é um conceito onde você incorpora certas apostas e certas visões de política pública. Ou seja, é, o, é, é uma certa percepção que eu não tenho acesso universal, eu não tenho SUS. Eu não tenho direito à saúde sem a base material de conhecimento de ciências, de tecnologia e de produção, e de produção em saúde. Bom, daí depois é, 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 é a perspectiva ela anda, como eu mencionei, eu fiz só uma, um retrospecto e é também uma homenagem né, a, a pessoas que vêm do campo da saúde coletiva e que se abriram muito precocemente é, para o tema da ciência, tecnologia e. Inovação que a gente tem que destacar e aí eu consigo chegar nos seus 30 anos. Aí eu consigo pelo menos mais próximo dos seus, dos seus é, dessa, dessa, dessa história. Né? Bom, a, a questão né, que, eu, que eu coloco, acho que a pandemia da Covid, ela de certa forma é, é, foi a, a base a base empírica. Né, que, que mais reveladora é do acerto dessa visão e não do acerto dos instrumentos, dos mecanismos de política isso é e vai ser cheio de erros de aprendizados necessários. Aliás, eu queria passar agora como secretário me ajudem a errar menos <laughs> errar menos, porque quem lida com inovação, com transformação, etc e tal, quem não quem, ou seja, é quem que não errar não vai fazer. Né? É, de uma, né? é estabilidade institucional para a ousadia para a inovação e não estabilidade institucional para o cemitério. Tá? Eu acho que é o que a gente tem que, que procurar avançar. Nesse contexto, aí dando um, um voo para o contexto atual, que eu sei que a expectativa também é essa, né? eu acho que começa desde o debate eleitoral. Até né, a, a, a vitória do, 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 do presidente Lula. Eu me lembro que, no, no discurso, dois dias antes da eleição, foi feita uma carta para a sociedade brasileira. Naquela carta já estava anunciada a centralidade do complexo econômico e industrial da saúde, inclusive com essa. Com essa é, formulação, né? Também até me lembro que eu estava no encontro com com é, alunos, etc e tal, mestrado e doutorado, profissional. Falei, né, e acho que também queria fazer o convite aqui. Se essa ideia for razoável, né, se houver, a gente vai ter que lutar pela ideia e lutar pela saúde como frente de desenvolvimento e lutar, né, Porque não é não é não é fácil, não é fácil. Odilon, não é trivial. Não é trivial. Então, a partir desse contexto, da pandemia, né, até fazer uma brincadeira, podiam chamar a gente de dinossauro, nós nunca fomos. A gente falou: olha, a política industrial de inovação tem que estar a serviço da sociedade, não de setores e empresas. Setores e empresas são os meios, é o meio. Ela embute também no contexto um novo jeito de falar, fazer política industrial. Você já viu uma política industrial coordenada pelo Ministério da Área Social? Isso é totalmente ousado e inovador no mundo. Normalmente se fala agora sai o pessoal da sociedade e entram os economistas, né? Ou o setorialista, etc. E tal, né? Em algum momento, né? Isso já tem tem história. Não dá tempo de falar aqui, tá? É, é de uma. É dizer o seguinte: olha, um ministério. Eu já não sei mais se o ventilador é política econômica ou política social. Eu não sei mais, não é, Walmer? Eu não sei mais se a máscara é política social ou é política de, de inovação. Até porque na saúde nada é simples. Eu costumo dizer que na saúde, mesmo com a ignorância de um economista, nós não temos cama, nós temos leito. E nós não temos máscara, que é um pano. Né? Até orientam até sobre isso, aliás, já, já foi defendida. Máscara com nanotecnologia, sim, protege. Máscara que é um pano não protege. Né? Ou até, depois os médicos aqui para dizer, não, é melhor do que nada, então talvez tenha, tenha, tenha razão. Né? Mas, enfim, uh, então você começa a borrar, a borrar. Eu estou pre preferindo, Sérgio, porque assim, para falar do. Apresentar, olhar para o vecino, se olhar a figura do complexo, e a boca do jacaré deve começar a dizer: ah, chega, já vi isso 50 vezes aqui. né E posso falar do Renato também, de pessoas assim que. Mas eu digo: borrar e dizer que a política industrial, a política de inovação, a política social e hoje a política ambiental, se a gente tiver tempo eu posso puxar um pouquinho, a gente está começando a ver, a saúde é insustent... ela gera sustentabilidade ambiental. É dos setores que mais gerem, ou seja, então, isso é uma contradição em termos, que se saúde é qualidade de vida, eu não posso agredir o meio ambiente, que, que é absolutamente ter, ou seja, ela tem que ser exemplar numa, numa, numa ação é, numa política de sustentabilidade é, é, ambiental. Então, se borra, do ponto de vista, Fernanda, da política pública, a aposta é borrar a fragmentação e a segmentação. Entre a política social, a política de inovação e a política é, industrial. Tem um, uma frase da Tânia Bacelar, dando aqui um, um passeio pela área, que ela falou: não me chamem para fazer na política de desenvolvimento. Ela sempre trabalhou desenvolvimento regional. Tá? Não me chamem para fazer o último capítulo da política de desenvolvimento quando você fala, Ih, faltou território faltou região. Né? E eu estou dizendo, não me chamem para fazer o penúltimo capítulo sobre a saúde. Né? Penúltimo capítulo sobre a saúde. Não, e tem que ter um apelo social, um apelo ambiental. Gente, ou isso está no centro da estratégia de desenvolvimento, ou a sociedade não está no centro da estratégia de desenvolvimento. No fundo, assim, é, é, mais, é, mais, é, mais, é mais amplo do que isso. Então, há um pouco, há, há um pouco, não há um muito, né? de superar. E isto envolve não fazer mais política apenas setorial. Gente, eu fui secretário do BIDIC. Tá? Fui secretário do MEDIC. É, a gente olha ali a política do setorado, do setor B, e cadê a política da sociedade? E cadê a política do. do né? Eu tenho eu tenho até o fármaco, posso ter o brinquedo, eu tenho equipamentos, eu tenho. E eu digo, cadê a política da sociedade? É política da automobilística ou é política da mobilidade? Porque a mobilidade é um tema da sociedade. né e da automobilística, ela pode ou não ser um tema da sociedade. Né? E eu acho que o mesmo vale para o campo da, da, da saúde. Né? Então, nesse contexto, se lança, né? se reinstitucionaliza. Acho que ah, isso aqui é importante dizer. Né? Ainda estou no tempo. Depois de passar cinco minutos, eu peço perdão aqui. Tá, ainda estou no tempo. Mas acho que essa aqui é, é. Não queria deixar de dizer. Há um processo. Juro que não é prestação de contas nem é justificativa. De reconstrução do Estado. Aliás, todo mundo fala, eu quero política de Estado. Saúde é política de Estado. Inovação é política de Estado. Política do complexo tem que ser política de Aqui todo mundo não concorda com isso, tem que ser política de Estado. Então tem uma segunda coisa que talvez a concordância não seja tão grande. Então precisamos de Estado. E precisamos de um Estado com capacidade estratégica para fazer política de Estado. E que não seja um Estado que terceirize, inclusive, a própria política, como fala Mariana Mazucato, todos que estão trabalhando aí nos temas. É, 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 absorve os trabalhos das consultorias, absorve, mas eu tenho que ter. Eu não faço política de Estado sem Estado. Eu não faço política da saúde sem Anvisa, sem Coritec, sem capacidade. Então, há um processo aí, até para vocês pegarem o processo, que eu também sou secretário, não posso falar só em teses, né? Né? tinha sido destruído. É, dois meses antes da pandemia, o departamento que cuidava do complexo da saúde tinha sido extinto. Foi recriado. Tinha sido extinto Balmer, a coordenação que lidava dava com, um, com um ventilador. Você fica me criticando, fica cobrando, tem que fazer isso mesmo? Mas eu tô assim, né? Não, é muito, é sempre muito, é sempre é só para gente né, dizer que tem, não é. Né? Olha, quem vai para o estado e não quer crítica, não vai. Né? Assim é uma coisa ou outra, né? assim, não dá para fazer as duas. Mas eu digo, tinha sido extinta a coordenação de ventiladores na véspera da pandemia. Tinha sido extinto o grupo interministerial, que era tudo o que a gente precisava. Como é que eu faço um grupo interministerial? Eu entrando em indústria, comércio, economia, fazenda, é, é, relações exteriores, etc. Como é que eu faço articulação de política pública para enfrentar uma pandemia? Tinha sido extinto. Pois foi recriado o grupo. Além de ser recriado, entrou para dentro, Fernando. Acho que isso aqui é importante. Entrou o Ministério da Educação, Ministério do Trabalho, Ministério da Gestão e Inovação dos Serviços Públicos, ou seja, o grupo foi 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 adensado. Depois, se você perguntar sobre resultados, eu posso falar um pouquinho para não achar que era só. Foi recriado o departamento do complexo. Foi recriado quatro coordenações. A coordenação de equipamento, a coordenação de, de, de química e biotecnologia, onde está toda a farmacêutica, dos serviços e a, e, a, e, a, e a ligada às tecnologias digitais para estimular. Até hoje, brincando com o Anistelo, falei, Ana, eu não vou te pedir nada, porque todo mundo pede para, para a área de saúde digital. Né? Falei, eu só vou te pedir o seguinte: me diz para onde ir que a gente apoia a pesquisa e inovação. Que a gente apoia a pesquisa e inovação. Qual é a demanda digital do SUS? que a gente apoia projetos de pesquisa e de inovação para correr atrás. Nós vamos atrás é, para atender, para atender é, essas... Então, existe um, existe um primeiro período de reconstrução mínima, mas é mínima, gente, porque você reconstruir é, a capacidade pessoal, reconstruir... Vou falar com muita franqueza, gente. A coragem de ser servidor público. Né? Reconstruir a cultura... Né, de, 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 de poder fazer projetos inovadores. Sempre todo mundo falando do apagão de canetas, o TCU, o CGU, etc. e tal, etc. e tal, é talvez a tarefa mais é, difícil. Né? Mas o fato é o seguinte: a institucionalidade é. é então, por isso que a, a estrutura, ao contrário até do que se fala nos manuais de, de, de estratégia. Né, que a estratégia vem antes da estrutura, a estratégia vem antes da estrutura. A gente aprende isso em toda a básica da, da graduação e administração de empresas. Tudo bem, mas se eu tenho estrutura mínima, eu não tem nenhuma condição sequer de formular a estratégia de poder avançar. Então, houve um movimento de reconstrução, de reconstrução A nova política lançada, isso aqui é muito interessante, gente, que aí eu não posso deixar de falar isso, é que se segue ao lançamento, a reconstrução do G6, né, do grupo executivo do complexo econômico-doutor da saúde. Assim que o conceito e as ideias estiverem arraigadas na sociedade, a gente só dá dois nomes. Até então, a gente acha que é importante que as palavras tenham, tenham, tenham é, é, possam explicar, né, palavra, né, para a gente explicar esses conceitos, né. Bom, a na nova política industrial brasileira são lançadas seis grandes missões. Primeira proposta: a política ser orientada por missão, ou seja por demanda da sociedade e do planeta. Não fui eu que disse, se Mariana Mazucato que falou onde ela viu mais missão foi no campo da saúde. Foi no campo da saúde. Porque a, a missão não é o complexo econômico industrial da saúde. Ele está Fausto, entre Sérgio, entre as seis grandes missões, as seis dialogam com a saúde. Deixa eu ver se eu sei de cabeça a primeira missão alimentos não preciso dizer do impacto na saúde a segunda o complexo mas eu vou voltar a ela porque não é o complexo é mais do que isso tá a terceira missão é saneamento infraestrutura saneamento não preciso dizer que isso dialoga completamente com a saúde a quarta missão transição digital gente lembrei das seis né está bom a transição digital transição digital como eu falei aqui a saúde é chave isto não é visto como tal, eu não sei que transição digital. Né? É chave para a transição digital do país. No uso, e aí no meu campo, na produção e na geração de pesquisa e inovação no Brasil. Não apenas na, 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 na entrada na era digital pelo consumo. É a entrada na era digital pela capacidade de inovação, de pesquisa e de produção local. É um pouquinho diferente do. do, do, do... A quinta, transição ambiental. Transição ecológica. Como eu acabei de falar, a... sabe qual é a área. Vecina, eu li isso há um tempão, estou atrás aqui do, do, da referência, mas eu li já faz um tempo. A área líder da Inglaterra na adoção de tecnologias sustentáveis foi a área da saúde pela influência do National Health System em inglês. Porque ali havia regulação, havia controle, havia, havia mecanismos de, de, de. Você colocava condicionalidades. Então, a gente. E outra coisa. Não tem saúde com meio ambiente degradado. Não tem saúde com poluição. Então, olha só, das cinco. A última é soberania e defesa. Né? E aí eu acho que com a pandemia, a questão da importância da saúde para a autonomia nacional até certo nível se coloca. Então, dentro das novas missões, as seis dialogam de modo muito importante com a saúde. Isso até... E tem uma específica que é o que eu fui chamado para falar aqui. E a missão toda. É complexo econômico, industrial, da saúde, resiliente, ou seja, forte, para viabilizar, reduzir a vulnerabilidade do SUS, aí está a missão, e viabilizar o acesso universal. Então, a, essa, desculpem, tem que ler todinha a frase. Não pode parar a frase no meio. Não pode parar a frase no meio. E talvez a missão mesmo é a segunda metade da, da frase. É como é que o. Reconstrua a economia nacional tendo uma base e uma, uma, uma vertente é, importante da saúde, como das áreas selecionadas, né, ou dos complexos econômicos selecionados, ou como das apostas selecionadas. Eu já quero dar duas pistas aqui. Eu acho que bem-estar, saúde com protagonismo e ambiente, são os únicos paradigmas aceitados de Estado ser Estado. Eu não posso pedir que a empresa privada tem que ter lucro, tem que pagar os acionistas, tem que dividir. Eu não entro nessa, nessa discussão boba, nessa discussão boba de, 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 de não respeitar o mundo empresarial. Eu vou brincar, eu sou do ramo. Eu entendo que a empresa precisa ter lucro, precisa pagar os seus acionistas. Agora, eu também entendo que o Estado precisa ser Estado. Que ali é a arena do bem comum. Né? Por mais que a gente saiba que é complicada a teoria de Estado, etc. tal, Mas ali. E aí, a questão do bem-estar social e da sustentabilidade ambiental emerge como os dois grandes. Agora, qual é a mágica? Esses dois vetores podem reconfigurar novos dois vetores de uma nova economia nacional, que gera inovação, gera emprego, gera renda, gera lucro para os empresários, gera salários mais, melhores pagos e mais formalizados, entre outros. Entre, ou seja, a chave é dizer: não há, é o contrário. Né? O que a gente assistiu no, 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 no período passado? Né? No, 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 não queria politizar exageradamente, mas é impossível, não. A gente assistiu, tem um artigo né, publicado no livro, depois eu faço a propaganda, eu trouxe dois exemplares aqui para vocês, se for, que a gente fala é, é, que houve estagnação predatória ou desenvolvimento sustentável. A gente olha, o PIB parado, o PIB parado não significa que a economia não faz nada. Ela fica reproduzindo. Ela fica cortando uma árvore, fica extraindo minério, fica. Só que cresce pouco. Então, a gente passou um período de estagnação predatória. Nem crescia e nem gerava bem-estar e nem sustentabilidade ambiental. E a gente está dizendo que é possível fazer outra coisa. Desenvolver, crescer, gerar sustentabilidade ambiental e gerar inclusão social. Então é possível eu sair de um círculo vicioso para um círculo virtuoso de desenvolvimento. Então, não tem, até eu converso com meus colegas ambientalistas, eu me vejo como ambientalista, mas não tem. Uma disjuntiva entre crescimento, desenvolvimento e sustentabilidade. Ao contrário, ao crescer, ao gerar inovação, ao transformar o sistema econômico, eu gero mais chance de me transformar do que ficar estagnado. Porque se eu ficar estagnado, os velhos, os setores do passado, como diz o Milô Fernandes, nós temos um enorme passado pela frente. Né? Um enorme passado pela frente. Tá? Então, a gente, a gente fica amarrado ao passado, reproduzindo um sistema desigual somos os mais desiguais do mundo, um sistema excludente e um sistema que, que destrói o meio ambiente. Então se assim, o nosso a estagnação favorece que o nosso passado prejudique o nosso, o nosso, o nosso, o nosso futuro, né? E dentro da política para o complexo aí a gente começa a anunciar só para vocês verem como a vida, a vida é dura. A gente lança a política, é, aí foi muito foi muito interessante gente. É, Abri, eu juro que é verdade o que eu vou contar aqui. Eu fui no, no Congresso de Medicina Tropical. Eu nunca tinha ido, né? Economista não vai, né? Eu falei, né, a gente, tem que ir, né? Até sou, né, medicina. E aí eu vi o um movimento social com um monte de cartazes. Eu tenho as fotos aqui. Um monte, eram as fotos que eu abri o evento, mas aí a qualidade, né? Minha esposa é fotógrafa, mas eu sou um desastre, tal. então. Ah, os cartazes eram pessoas com chagas, leishmaniose, Hanseníase, é, tuberculose. É, os cartazes eram uma agenda tecnológica. Era o cartaz que o dia teste rápido. É, equipamento para diagnóstico, medicamento, é, atenção primária. Eles tinham uma verdadeira agenda tecnológica, e eu fotografando, blá, blá, blá. falei, aí a gente chamou a dona Amélia, dona Amélia, que coordena a rede de populações vulneráveis e negligenciadas para abrir o evento da nova política industrial brasileira. Talvez isso seja o mais, mais inovador daquilo tudo foi a dona Amélia. Posso, posso falar? A gente brinca, nossa mazucato. A nossa mazucato. <laughs> a nossa, a nossa Porque ela levou a agenda, levou a agenda da sociedade como uma agenda tecnológica. Ela foi para populações negligenciadas. E depois veio né, o representante da CNI, dos, do, dos sindicatos. Aí não vou ficar falando, Quero mostrar um pouco essa diversidade. Eu vou dizer, gente, a gente discorda em 20%, mas a gente concorda em 80%. Vamos colocar 80% na mesa. Criar uma, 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 uma aliança público-privada, social, colocando a questão da, da saúde. E aí, frente a isso, e aí eu termino aqui, porque eu sei que. Desculpe, Fausto. É, Sérgio, né? Sérgio, Fausto. Por... Desculpe. É, passei 10 minutos e agora vou terminar mesmo. É, a gente propõe não ficar apenas no conhecido instrumento das parcerias para o desenvolvimento produtivo. A gente está em pleno processo. É, lançamos o primeiro decreto do presidente da República, instituindo os novos objetivos em nível de decreto de presidente da República. Isso aqui é muito importante. Reconstitui a comissão para análise das parcerias para o desenvolvimento produtivo, a comissão técnica também tinha sido destruída. Tá? Não tinha mais avaliação, análise, era parceria para, para, para qualquer coisa, tá? sem nenhuma institucionalidade que, inclusive, blindasse os gestores públicos. Né? É, e, ao mesmo tempo, anuncia seis programas. Isso já na portaria da nossa ministra, para dialogar com outras áreas, que é um programa para desenvolvimento e inovação local. Olha o complexo de Vera Lata, gente. Nós tínhamos um programa para priorizar transferência de tecnologia. Nós não tínhamos um programa para priorizar o desenvolvimento e inovação no país. Ou seja, eu estou vindo aqui de um evento no Hospital das Clínicas de São Paulo, que tem o Inova HC. Se você desenvolveu qualquer novidade lá, não tinha nenhum instrumento para te apoiar. Mas, você fala, ah, mas se você transfere tecnologia de fora, eu tenho. Né? Isso não faz sentido nenhum. né Mas isso já fez sentido. né Aliás, a gente adora fazer autocríticas, autorreflexões, melhorias, etc. Cria-se um terceiro programa, volta a ter um programa de vacina, mas já pensando nas plataformas de vacina do século XXI, juntando com soros e hemoderivados, que são aqueles programas, talvez, ligados à importância de você ter uma produção. É local protegida e porque são áreas muito críticas inclusive para as pandemias, né? É um quarto programa, deixa eu ver aqui, para as populações de doenças negligenciadas. Né? Anunciando talvez o maior investimento do mundo em populações de doenças negligenciadas garantido no PAC. Aliás, é outra coisa importante, a saúde entrou no PAC de infraestrutura. Não ia entrar, né? Assim, se a gente não tivesse essa essa concepção que vem lá de trás, como, como, como eu mencionei. Tem um programa né, que eu vou precisar muito, que é o um programa de modernização e inovação na assistência. Vamos dizer, gente, agora, agora bagunçou de vez. Fez programa de modernização na assistência para a política industrial. Falei, é isso mesmo. A gente não pode ter é, todo um programa que vincule hospitais públicos, filantrópicas, refinanciamento, condicionalidade de dívida, e não conversar nem um minuto. A contribuição dessas instituições, até dessas políticas de, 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 de suporte financeiro, etc. E tal para a produção e a inovação que é gerada no, no, no nosso país. Além de um programa de infraestrutura para o complexo, que são para aquelas infraestruturas tecnológicas e de inovação geradas. Gente, eu já falei mais do que eu queria. Eu jurei que hoje, quando começou aqui o, o Sérgio me apresentando, eu falei, só vou falar dez minutos, eu não vim preparado para 30 minutos, mas eu, eu, não, eu não tinha um PowerPoint para me segurar. Tá? É, mas eu queria dizer o seguinte, né? só finalizando. Eu não vou discutir ainda os detalhes de cada, a gente foi blindado, né? A gente lançou a política num dia, no dia seguinte o TCU lançou uma disposição proibindo as parcerias para o desenvolvimento produtivo. né? A coisa, no dia seguinte, né? Você falou, não vou tirar um presente, você vai ficar feliz? Não vai passar de 24 horas, não. né? Só que a boa notícia é que a gente já estava trabalhando atende a praticamente todas as. as né, recria essa institucionalidade, recria-se o controle, recria-se. Só que a gente deu um, uma puxadinha pra, de, de freio para poder, deixa eu ver se já atende 100%, para a gente ter a tal da estabilidade institucional para, para, para a nossa é, ousadia. A ideia é que a gente vai entrar agora num pipeline de, de, de instrumentos normativos, tá, que vai desde as PDPs e, e, e do Programa de Inovação Local. Até esses programas todos que eu mencionei, o último que vai sair, esse de modernização e inovação na assistência, que precisa aprofundar melhor. Mas a ideia é que a gente já vai ter, dos é, próximos dois meses, é, o eixo central de toda essa estratégia colocada. É, porém, nós vamos fazer alguns movimentos de consulta pública, transparência, ouvir, e, ao mesmo tempo, o seguinte. Não pode escrever e portaria a lápis. Eu gostaria. Tá? Eu gostaria. A ideia é que a gente entre num processo de aprendizado. Né? Eu vou dizer o que eu falei para o professor Jatene, lá do, do, do Hospital das Clínicas, e aí eu encerro. Falei, me ajude a errar menos. <laughs> me ajude a errar menos. Né? Por favor, não tenha limite em passar as sugestões, É porque o que a gente quer está muito próximo o que a gente quer está muito próximo, o objetivo, o que está muito próximo. Mas a gente tem que abrir um, um processo que, da mesma forma que a inovação ela é só uma, um anúncio de futuro, onde você tem todas as inovações incrementais, a inovação na política pública a gente tem convicção que é uma ousadia, é uma inovação, é uma tentativa é, e, ao mesmo tempo, não é algo apenas vazio. É só, né? Eu quero dizer que as parcerias público e privadas com a Fiocruz, o Butantan, Seguindo o modelo das parcerias que deu muitas certas e muitas teve problema, mas é responsável tá aqui a Sanofi junto. Queriam que eu comprasse direto da Sanofi a vacina para gripe. Eu levei um processo administrativo disciplinar, que eu já falei várias vezes aqui. Quatro comissões absolvidas. Compramos do Butantan garantindo transferência. A Sanofi era a favor de adquirir do Butantan. Né? Mas, enfim, se não fosse. Butantan, Fiocruz, nas parcerias público privada eram 200 mil vidas a menos no Brasil. Então, também não é para dizer. Né, se não fosse uma parceria com, com um laboratório, uma, instituição, uma empresa aqui de São Paulo, não teríamos o um programa de transplante, que é o maior programa de transplante é, do mundo. Né, para não falar em outros campos, como AIDS, e a primeira entrada do Brasil, inclusive com investimento privado nos biofármacos. O que eu quero dizer é o seguinte: não é. Muita coisa a aprender a melhorar, mas dá para fazer. Obrigado. Carlos, obrigado. Eu, eu acho que a tua escolha de fazer uma exposição, é, que era menos uma exposição descritiva de políticas, mas mais uma, uma, uma apresentação, digamos, de concepção da política, eu acho que foi uma escolha muito. Feliz. Dito isso, Maurício, comentários por 15 minutos com o secretário. Eu não fui rígido com você. Eu serei Stalinista. Desculpe. Imagina que é uma prática adequada, né, para a gente poder ter a oportunidade de ouvir outras pessoas. Eu acho que não é um debate entre nós, né? Estamos aqui na mesa. Bom, muito rapidamente, eu acho que o primeiro ponto que eu queria colocar é que é, dá oportunidade que a gente está tendo de fazer esse debate nesse momento, né, logo depois do lançamento aí da Estratégia Nacional, que eu acho que foi um marco, sem dúvida, extremamente importante, né, é, tudo que foi descrito aqui, né, do, dessa evolução histórica, a gente tem vários momentos importantes que já foram mencionados, eu não vou repetir aqui, né. É, que eu acho que demonstram claramente é, o quanto a gente está evoluindo apesar de olhar né, alguns retrocessos que a gente teve nesse caminho, mas a, a, a evolução da ciência e tecnologia no Brasil ela é notável né, e a gente precisa reconhecer isso. Muitas vezes a gente tem dificuldade de reconhecer o quanto a gente já conseguiu avançar, mas quando a gente olha numa perspectiva de longo prazo né, é, você citou aí a questão do complexo cafeiro, me lembrou o professor João Manuel Cardoso de Melo, né, que foi o, o grande um dos grandes autores aí daquele da reflexão sobre o processo de criação de um processo de industrialização e, e eu acho que a gente tem que olhar isso. Se a gente olha nessa perspectiva mais de longo prazo, a gente vê que o Brasil passou por várias evoluções e principalmente um processo de industrialização acelerado, né, ao longo do do século passado e que esse ano, nesse século a gente vem se debatendo cada vez mais com as, os desafios que a gente tem de evoluir num contexto, e já foi bastante mencionado aqui, de transformação digital. Então, acho que um dos elementos fundamentais para a gente pensar essa política é justamente como é que a gente integra a questão da transformação digital e faz com que a gente possa acelerar e realmente ter a saúde como um vetor para essa nova economia. Então, acho que esse é um primeiro, é uma primeira dimensão que a gente precisa explorar. E eu acho que o, desse esforço coletivo que a gente vai fazer aí no detalhamento desses processos todos, eu acho que é fundamental que a gente entenda o papel, né, da questão da ciência, a questão dos dados, a questão da inteligência artificial, como isso está impactando e a gente está vendo isso. Cada vez mais em diversos países, né? sempre o exemplo mais citado é a China. Né? Como a China está evoluindo nessa questão? A gente teve, eu tive recentemente a oportunidade de conversar com alguns membros do MIDIC que tiveram visitando algumas empresas na China e eles estão bastante impactados com o que eles viram lá em termos de utilização das ferramentas né, digitais. Para a criação de novos fármacos, para a criação de novos produtos na área de, e serviços na área de saúde. E eu acho que esse é um ponto de atenção que a gente precisa ter, é, na minha opinião, em relação a como a gente vai desenhar as nossas políticas. Não há dúvida que a gente tem é, hoje essa concepção né, da, da Mariana Mazzucato, da missão e das missões que a gente precisa construir. Eu acho que esse é o caminho mesmo. Isso é o que está sendo visto em vários países. Né? Acho que há bastante concordância em relação a isso. Mas a gente precisa dar um olhar para o Brasil, para algumas especificidades e alguns desafios que eu acho que são essenciais aqui. E eu vou tratar aqui, nos minutos que me restam, desses desafios. É, primeiro deles, para mim, é a questão da institucionalidade. Né? Foi mencionada aqui a retomada da instituição. Desde o primeiro momento, né, Gadilha? Desde o começo a questão da institucionalidade teve presente não só a questão da reorganização interna do próprio ministério, a reorganização do, do governo, né, com os seus novos ministérios, os novos arranjos. Você mencionou aqui a questão da articulação em torno da política industrial, né? E agora a gente, vamos dizer, amadurecer algumas coisas. Mas a gente tem que passar por uma fase. Eu acho que é isso que eu queria ouvir um pouco também como é que a gente pode acelerar esse processo da institucionalização, né? pensando num GCS que seja efetivo, pensando num processo que seja é, eficaz, né? do ponto de vista de criação de normas perenes é, que sejam bem entendidas, que deem sinalização e um sistema de incentivos que seja é, bastante positivo e efetivo. Por que eu estou falando isso? Porque quando a gente pega o os instrumentos de política que estão à disposição do Estado nacional, a gente percebe que o grande, na minha opinião, pelo menos o grande é, é, e o maior incentivo que a gente tem, ó, aquilo que a gente tem mais capacidade de se organizar em torno dele é o poder de compra do Estado. Né? Eu queria ouvir um pouco como é que você vê essa questão do poder de compra do Estado, porque ela está vinculada a coisas que já foram mencionadas aqui, como, por exemplo, a questão do acesso. Vou dar uma Existe um, uma tensão evidente entre como é que você usa o poder de compra do Estado como um incentivador, por exemplo, para a inovação, para o desenvolvimento tecnológico, e como você utiliza o poder de compra do Estado para criar mais acesso para a população, né, com um preços mais módicos, vamos dizer assim, daquilo que o Estado vai adquirir. E eu acho que essa, essa é uma tensão permanente que vem dentro das PDPs. Ela é um elemento é, é, sempre discutido né, do, e sempre analisado do ponto de vista da ótica e da eficiência das políticas públicas da PDP, que a gente deveria endereçar aqui. Né? É, é um ponto é, importante também, eu não queria entrar muito em coisas de, de detalhe, mas eu queria te ouvir um pouco sobre como que você vê esses. É, é, outras possibilidades, outros elementos é, que vão além da PDP. Né? A gente, no passado, eu, se eu salvo engano, isso foi revogado agora recentemente, é, você tinha instrumentos como encomenda tecnológica, offset, eu acho que seria importante a gente é, ter uma visão tua de que, como que a gente poderia usar o poder de compra de uma forma mais efetiva. Outra crítica que as PDP sempre sofreram foi da obsolescência dos produtos ou, ou da, do fato de que você estava contratando transferências de tecnologia de produtos que já tinham uma certa obsolescência. E a alternativa para fazer isso é justamente, eu acho que está bem desenhada nesses programas que você mencionou aqui, agora no final, né, é, com relação à questão da infraestrutura de inovação e o programa de desenvolvimento de inovação local. Eu vejo esses dois elementos como fundamentais para a gente, junto com o poder de compra do Estado e junto com a localização de produção no Brasil, esses três programas de recepção estão muito bem articulados. Né? No sentido de que eles garantam que, por exemplo, não só você consegue atrair investimentos de produção local, mas você consegue fazer um dos três pilares que eu considero fundamentais para a política dar certo, que são. Recursos humanos, pesquisa e de desenvolvimento e inovação. Como que a gente pode usar o poder de compra do Estado, juntamente com esses outros programas, para que a gente não simplesmente faça programas de transferência de tecnologia, mas que a gente consiga garantir dentro desse processo de evolução que a gente adense o nosso, é, a nossa capacitação tecnológica e, portanto, de inovação. Né? Eu vejo, obviamente, um papel importante aqui para o segmento né, multinacional, para as empresas multinacionais, não só do setor de Farma especificamente, mas outras empresas que possam trazer e aportar, né, junto com o ambiente, o ecossistema brasileiro, né, aportar esse tipo de investimento no Brasil. Nós temos que trabalhar. Né? A gente sabe dos desafios que a gente tem com a terapia gênica, com tudo que está na fronteira do conhecimento, e a gente tem que trabalhar para esse gap não se ampliar. A gente tem que conseguir fazer com que o, o, o Brasil ele se aproxime da fronteira do conhecimento. E, e eu acho muito interessante. Eu vou, vou completar minha minha fala e mudando um pouco radicalmente até de de, de fala, mas ao mesmo tempo o Brasil tem essa dinâmica dupla né, de ter que tratar do que está na fronteira, de ter que tratar daquilo que você mencionou né, de doenças negligenciadas, não só só as doenças, até o próprio texto né, de vocês utilizou que são pessoas negligenciadas e doenças negligenciadas. Né? A gente tem que dar conta desses dois é, mundos que são mundos bem diferentes. Eu acho que assim há um interesse muito grande né, de várias entidades no mundo inteiro, não só no Brasil de participar desse esforço, né? De como a, a minha questão é como é que a gente poderia avançar para realmente haver uma colaboração intensa, e eu acho que aí tem um desafio que a ministra está muito envolvida, que são os temas de saúde global, que eu acho que faz todo o sentido da gente pensar em ampliar a nossa cooperação internacional, ampliar a nossa colaboração com outros países. Para a gente conseguir fazer avançar nessa questão das doenças negligenciadas. Né? Então, a gente tem coisas bem, vamos dizer assim, aparentemente opostas, mas, na verdade, nós estamos tratando da mesma coisa. Nós estamos tratando da, da, da melhoria né, da integralidade do tratamento é, no sistema público, obviamente, subsidiariamente, nós estamos tratando no sistema privado. Meu último ponto. É a questão da articulação produtiva e tecnológica. Em, especificamente, eu queria fazer um ponto sobre a, a questão da pesquisa e desenvolvimento. É, eu queria ouvir um pouco com, qual é a tua visão, qual é o teu diagnóstico hoje em relação a onde estamos. Né? Quando a gente é, é, inicia um processo de discussão com entidades é, mais estruturadas, vamos chamar assim, como a Fiocruz ou como o Butantan a gente percebe que existe uma certa densidade em termos de desenvolvimento tecnológico e de desenvolvimento é, de novos produtos de inovação etc mas a gente ainda percebe um certo gap em relação a outros países né? e a outras estruturas de desenvolvimento tecnológico e produtivo como que a gente poderia é, é, trabalhar né? e quais são as medidas que a gente poderia adotar para reduzir esse gap e transformar realmente os agentes públicos e privados brasileiros em elos de um processo de construção global. Ou seja, como é que encadear eles na produção global, encadeá-los no processo global de desenvolvimento tecnológico e de inovação? Eu vou parar por aqui, porque senão eu vou estender muito, mas assim são muitas questões, eu acho. Uma última mensagem: eu acho que assim, a gente leu né, os documentos, estamos, obviamente. É, é, fazendo a análise dos, dos, dos documentos, eu acho que muitas sugestões vão surgir aí nos próximos dias, né, através das várias entidades que estão participando aí do G6, e eu acho que a gente vai poder construir, eu queria deixar meu, realmente os parabéns, eu acho que o trabalho que vocês fizeram, a gente sabe da dificuldade, a gente acompanha o Ministério no seu dia a dia, a gente sabe hoje quanto é difícil avançar, cada passinho que a gente dá, você deu um exemplo, na questão do TCU que a gente fica ali dá um passo para frente dá dois para trás depois volta mas eu acho que você precisa ter certeza que você conta com o apoio de muita gente né de muitas empresas de muitas instituições está aqui o Renato da Interfarma tem outras instituições também que apoiam no setor né a Fiesp ou seja pode contar com todos os participantes e todos os membros do setor privado aqui eu tenho a honra aqui de, de certa forma estar tá representando para dizer o seguinte, o mais importante é o diálogo, o mais importante é a gente manter os canais abertos para que a gente possa chegar a bom termo e trazer soluções inovadoras. Eu acho que as soluções inovadoras elas vão aparecer justamente de um diálogo profícuo e construtivo, como a gente espera que vai ter aí nos próximos meses. Muito obrigado. Muito, obrigado. Muito bom, Maurício. Maurício, que não custa lembrar, tem também uma uma experiência importante no setor público, no, no MCT, de 99 até 2002, se não me falha a memória, e depois no IPEA, já no primeiro governo do presidente Lula. Né? Fernanda. Bom, vamos lá. É, obrigada, Sérgio, pelo convite. É um prazer estar aqui com vocês, é, discutindo saúde, inovação e saúde. É um prazer estar discutindo aqui com o Gadelha. Obrigada. É... Eu já, agora eu já sei o que eu jamais posso chamar de Gadeirinho. Então. Eu tenho mania de usar o diminutivo. Isso, isso é, é, o, é, é, o que dizer, é a prática pior para o mundo. É mundo, é mundo é total, total. Pô, agora, você, agora eu vou ter que ficar me controlando, porque eu tenho mania de falar diminutivo, vou te chamar de Carlinhos. Pronto. É. Então, é um prazer estar aqui discutindo com o Gadelha. É, eu, como não tenho toda a sua trajetória, Gadelha, na, na área de saúde, eu trouxe alguns slides para me apoiar e para ajudar a gente a fazer esse debate sobre, sobre inovação é, em saúde. É, primeira coisa, antes de, de entrar neles, eu quero, assim, acho que tem uma, uma concordância aqui, que possivelmente é uma concordância entre todos nós aqui, né, que é a importância da saúde é, para o desenvolvimento econômico. Tanto porque você, enfim, uma população sem saúde não, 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 não vai trazer desenvolvimento, é, quanto pela nossa capacidade de dar respostas. A pandemia mostrou que é importante a gente desenvolver domesticamente uma capacidade de produção de alguns é, insumos e medicamentos para dar resposta a eventuais crises, como a, como a que a gente passou agora. É, e tanto porque, de fato, o setor de saúde, o setor farmacêutico, é responsável por uma grande parte dos investimentos em pesquisa e desenvolvimento no mundo. Então, é responsável por uma grande parte é, do, da, da criação de conhecimento no mundo. Né? Nos Estados Unidos, 20% do investimento público em pesquisa e desenvolvimento é feito no setor de saúde. É, então, isso mostra a relevância que tem o setor de saúde, especialmente no momento em que a população do mundo todo está envelhecendo e os custos com o sistema de saúde estão aumentando. Então, a produção de conhecimento é fundamental para a gente dar conta dessa, desse envelhecimento populacional, das novas. É, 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 da, enfim, de outras comorbidades que podem, é, que podem surgir. É, tem uma coisa que aí eu vou. É, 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 Fazer algumas questões muito rápidas. Deixa eu controlar meu tempo também, porque enfim, é... uma das perguntas que eu acho que eu não quero falar muito porque eu acho que é curioso. Todo mundo gostaria de te ouvir mais, inclusive sobre a política, né? É, mas uma, uma, uma coisa importante é que a inovação com saúde é, em saúde, ela é muito intensiva em saúde, em, em conhecimento, em ciência e conhecimento. E o Brasil não está necessariamente mal em várias dessas áreas. Aí a última coluna, talvez seja a mais relevante dessa tabelinha. Ela é a participação brasileira nas publicações mundiais, na produção científica mundial. A gente participa com 1.8% da produção científica mundial e em várias áreas da saúde a gente participa com mais do que isso. Então isso mostra que a gente tem algumas vantagens comparativas aí na produção científica na área de saúde e que a gente poderia aproveitar para produzir conhecimento, produzir tecnologia e inovação. Então uma das perguntas é como é que a gente cria as condições para mobilizar esse nosso conhecimento? É, que obviamente ainda pode melhorar, falta infraestrutura científica, falta um monte de coisa, mas assim como é que a gente cria condições é, para é, mobilizar esse conhecimento e essas vantagens comparativas que a gente eventualmente já tem? É, é, porque é isso, inovação você não faz sem pessoas. Então uma política que que a gente Queira desenvolver inovação para melhorar o acesso à saúde da população, acho que tem que levar em conta como é que você cria as condições para isso. E um outro ponto que eu estou totalmente de acordo com o que você falou é que assim a gente tem que pensar muito na ciência e tecnologia a serviço da sociedade. É claro que a política científica e tecnológica ela também em alguns em algum momento tem que ser movida pela curiosidade. É, do pesquisador, porque isso também impulsiona a ciência, impulsiona o progresso científico e vai trazer inovações lá na frente que a gente nem imagina hoje, mas ela também tem que estar a serviço da sociedade. É, e no caso da saúde, é serviço da saúde. Qual que é a prioridade? É garantir o acesso da população a medicamentos de boa qualidade, de baixo custo, ou seja, o acesso, talvez seja é a segunda frase da missão, talvez seja a, a, a principal, a, ou talvez a única prioridade da política de saúde: como você mobiliza essa ciência e tecnologia para isso. É, eu tenho alguma. alguma é, é, Antes de passar para o próximo algumas ressalvas em relação ao conceito de missão, porque eu acho que a gente vai, vai usando o conceito de missões muito amplas. É, a, a ideia de missões na política científica e tecnológica veio lá do período entre guerras, nos Estados Unidos, a missão, ou na, na Rússia, de mandar o homem para a lua, de construir a bomba atômica. Então, a missão era uma coisa muito objetiva. É, se você alcançar a missão, era a tua pegadinha lá na Lua, alcançou a missão. É, chegou quando... é, exato, chegou na Lua, é, não, não tem dúvida. Exato. Quer dizer, agora, ultimamente, até isso as pessoas colocam em dúvida, né se chegou ou se não chegou, mas, enfim. <laughs> dúvida entendi, entendi, ah, entendi. Não, nem, tem dúvida claro. até da Terra é plana. Né? Vocês não sabem que foi tudo filmado em Hollywood? Exato, exato. Oh tem teoria da conspiração para todos os gostos né mas enfim mas tem indicadores muito claros qual que é a missão a missão era chegar na lua é quando a gente fala de missões muito amplas e sem dizer exatamente onde é que a gente vai a gente acaba perdendo um pouco bom para onde que a gente quer ir efetivamente é que, Enfim, todo mundo sabe isso, inovação em saúde é uma coisa muito cara, tem algumas estimativas aí que são super controversas de gasto com o desenvolvimento de medicamentos, mas mesmo as estimativas mais modestas que é... é caro. É caro, é caro mesmo, então mesmo a galera que fez estimativas para se contrapor ao pessoal da Tufts dizendo que ah, tem conflito de interesse nessas estimativas que custa 2.7 bilhões, aí fez uma estimativa de 600 milhões de dólares. Gente, 600 milhões de dólares para desenvolver uma droga para mim é caro para caramba ainda. Então isso mostra que é caro fazer inovação em saúde, é caro pesquisar uma nova molécula, é, leva muito tempo para fazer isso, é, e você tem, por exemplo, nos Estados Unidos, isso aqui é o orçamento do NIHs, é super defasado, mas é, o NIHs gastam 30 é, bilhões de dólares por ano em pesquisas em saúde. Então como é que a gente faz? A gente está muito longe disso. É óbvio, eu estou comparando com os Estados Unidos. A gente tem que fazer comparações talvez mais modestas, mas o fato é que é, se a gente quiser fazer inovação mesmo na área da saúde, você tem que pensar como é que você investe em Pid em saúde. E boa parte desse Pid é público. É, boa parte é fomentado pelo Estado. Em qualquer lugar do mundo, aí por exemplo, estão tá os dados da vacina de Covid, né? Da, da, das vacinas de Covid. Esse dado também eu fiz esse textinho na época aí da pandemia e tal, provavelmente deve ter números mais atualizados, mas dá para ter uma ideia do quanto que os governos é, nacionais colocaram na, no desenvolvimento das vacinas para a COVID. Então é coisa na casa de bilhão é, de é, basicamente ou governos ou fundações, é, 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 fundações filantrópicas, né? É, e isso é uma coisa muito, tanto que tem uma discussão muito grande sobre, afinal de contas, se você está financiando esse desenvolvimento de medicamentos com recurso público, como é que você é, é, regula o preço desse medicamento depois, porque, afinal de contas, boa parte daquele desenvolvimento tecnológico foi financiado com recursos públicos, e essa é uma questão é, importante do ciclo longo e arriscado isso também não vou falar Há uma coisa que eu acho que que também se coaduna aí com o que você falou é um pouco a Big Data a inteligência artificial falando um pouco de tendências né é, E por que que isso é tão mais relevante assim a nossa capacidade de analisar dados e, é, é, e reconhecer padrões desses dados ela é fundamental em vários setores é uma não é à toa que é uma grande tendência tecnológica é, é, no mundo inteiro e ela tem impactos ou pode ter impactos potenciais, inclusive na redução de custos da saúde. porque mais inteligência, mais é, o exemplo que você deu da, da prevenção de convulsão e o quanto que isso pode reduzir de custo é muito importante, quer dizer você tem vários exemplos disso é, de novas tecnologias usando Big Data usando inteligência artificial é, que podem reduzir os custos de tratamento depois né? É, esse grafiquinho que está aí é um pouco o aumento dos custos do, dos gastos em saúde no mundo. A população envelhecendo aumenta muito esse gasto em saúde, como proporção do PIB, e aí essas novas tecnologias digitais podem ajudar muito a gente a reduzir isso. Então, eu acho que eu gostaria de saber mais, como é que vocês estão pensando essas estratégias de inteligência artificial na nova política para o desenvolvimento do, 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 do complexo da saúde. É, tem muita gente fazendo muita coisa interessante nessa área, então a uma, minha outra pergunta é como é que você está pensando em integrar. Eu lembro que eu tive um debate um, um tempo atrás com. O, o, é, Presidente do Einstein, e ele estava dando vários exemplos de como estavam usando tecnologias de inteligência artificial para, inclusive, otimizar o uso de leitos, etc. Então, como é que o Ministério está vendo essa possível integração com essas iniciativas que estão acontecendo e que já estão acontecendo no setor privado de usar esse tipo de informação para melhorar a eficiência é, do, do, do atendimento é, à saúde? Ops. É, medicina de precisão é uma coisa que tem inclusive ajudado a aumentar os gastos com saúde no mundo né principalmente terapias gênicas e terapias celulares então isso é uma coisa importante acho que a gente tem um ativo no brasil que é uma população com uma variabilidade genética enorme que poderia é, que a gente poderia apostar no desenvolvimento de tecnologias é, é, de terapias gênicas e e celulares, que são terapias muito caras e que com certeza vão onerar muito os gastos com sistemas de saúde. Então, se a gente tem que pensar em como as tecnologias vão atuar a serviço do acesso à saúde da população, eu acho que a gente tem que olhar um pouco também para essas tendências que vão aumentar os gastos do sistema de saúde, seja por por pela judicialização, ou seja, é, é, pelo pela, Pelas vias normais, você vai ter que com, começar a adquirir esse tipo de tecnologia. E aí a gente tem uma, uma, uma avenida muito grande para tentar desenvolver tecnologias que não aumentem tanto esses nossos custos é, com saúde. Eu vou pular, para não. Está muito aqui, vou pular isso aqui também. Agora, só para a gente ter uma, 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 mais um, um insumo para o nosso debate aqui, é isso aqui. Isso é o valor dos gastos de medicamentos do governo federal entre 2000 e 2021. E aí tem um ponto importante, inclusive nessa análise, nessa nova fase das parcerias para o desenvolvimento produtivo. É, a gente cresceu nos últimos 10 anos, a gente mais do que dobrou os gastos com medicamentos. Uma parte disso é devido à centralização de compras, né, que antes eram dispersas em estados e municípios. O governo federal centralizou uma parte dessas compras do SUS, então aumentou muito o volume de gastos, mas uma parte disso são também novas terapias, são é, aumento de preços, inclusive, de novas terapias ali. Tem no último ano está inflacionado por conta da vacina da covid, é, mas vão surgindo novos medicamentos aí na cesta de compras do governo federal, é, que são, por exemplo, os, os é, anticorpos monoclonais, que são muito caros e que estão representando uma parcela cada vez maior das compras públicas. Então uma parte disso é devido, é devido à centralização das compras no governo federal, mas uma parte disso reflete aumento de preço uhum. dos medicamentos por conta de serem novas tecnologias. Então, acho que é, essa é uma, uma questão também de como é que a gente vai olhar isso nas, na, na política, inclusive na escolha dos medicamentos estratégicos nas parcerias para o desenvolvimento produtivo. É, aqui é só para ter uma ideia, nesse período todo aqui, de 2000 a 2021, é, quais foram os principais itens de compra, segundo classe terapêutica. Né? De longe, a vacina, é, mas você tem muita coisa de antineoplásicos, antiviróticos, aí dá para ter uma ideia, e frações do sangue, ou plasma, você falou dos hemoderivados, né? representa uma parcela grande é, dos gastos com medicamentos é, do governo federal nesse período grande é, de tempo, né? 2000 a 2021, nos últimos 20 anos. É, isso aqui a gente pegou uns dados do CISG para o trabalho que a gente está fazendo para o Ministério, inclusive, é o a gente dados. já mandou para vocês. Hã? Não, é 2000, 2000 a 2021, são 21 anos. É, é. é, é Big Data. É Big uhum. Data aqui, é dele, a gente. Uhum. É, e aí tem, aí, óbvio, tem algumas coisas que não são classificadas e tal, que não dá para classificar pela base do Ciasg, etc. Com muito <laughs> Porque, como é que é hoje? Então ela foi. É, e, a, e aqui só para ter uma ideia da concentração né quer dizer é, é, se você olhar aquela compra toda de medicamentos do governo federal os 20 principais medicamentos eles representam mais do que 60% do, do total das compras, ou seja, é uma cesta de compras muito concentradas em alguns poucos medicamentos. É, que são muito caros. Então, talvez esses medicamentos sejam um alvo de uma política para reduzir custo, aumentar acesso, desenvolver tecnologias, né? É. E é, demandas judiciais, todo mundo sabe que é um, é um fato relativamente, é, é, todo mundo tem falado disso, que está aumentando a participação da judicialização, né? No momento que você é, tem um sistema que é, é, é universal e é integral. É, medicamentos ou coisas que não são fornecidos normalmente pelo sistema podem ser é, judicializados. É, e essa judicialização tem crescido muito. Aí é o percentual do total de compras. Então, daquele, daquele valor de compras que hoje chega em torno de 20 bi por ano, em 2020, quase 10% foram gastos com compras judicializadas. Tá? Como é que a gente fez esse número? A gente foi atrás no CIASG, num campinho lá que tinha judicialização, enfim foi uma inteligênciazinha artificial modesta que a gente fez para pescar o que que era a judicialização ali dentro. É, então são só alguns pontos eu acho para a gente fomentar o debate. Eu não vou me alongar mais, não vou falar aqui da, das parcerias. A ideia é te ouvir um pouco mais sobre sobre isso. Obrigado. Muito bom, Fernanda. Eu tenho aqui um desafio complicado, Carlos, que é o seguinte: a, a plateia fez perguntas também é, pelo, pelo, por aquele QR Code que é, estava exposto aqui. Se eu for fazer cada uma das perguntas aqui, nós vamos provavelmente terminar, digamos, próximo à novela das nove. E essa opção não é viável. Essa opção não é viável. Então, eu, o que eu vou fazer aqui é uma espécie de esforço de reportagem, de tentar agregá-las em espécie de perguntas, grandes perguntas. Mas eu acho que vale a pena primeiro você responder aos comentários do Maurício e da Fernanda, e aqui eu vou procurando encaixar depois as perguntas que foram feitas pela plateia. Você prefere fazer todos e eu vou? Não, creio que, que é melhor você tá, responder, só... e aqui eu, eu. Assim você me dá tempo também para eu poder pensar ah, aqui bom. como. <laughs> tem uma certa, tem uma certa uma malandragem nessa, nessa mas sugestão mas eu não de procedimento. Ser, ser antipático aí com, com quem fizer as perguntas. Né? O que eu vou combinar aqui é com o Maurícia e a Fernanda, eu vou pegar apenas uma pincelada e Fernando a gente tem uma enfim a gente já tem contado com subsídio né? até fiquei muito de olho porque no, o dado se você tem todo, você tem o recente com certeza né porque pode pode ser uma pista boa para alguns dos programas lá que a gente tem então enfim então eu vou eu vou tentar só alguns destaques porque eu não queria é, não, não não deixar aí que o, que o público falasse primeiro que eu anotei tudo que vocês né falaram e não tenho acho que só agrega e acho que foi sentido até agradeço porque eu sei que todos vocês têm é, uma visão favorável ao mesmo tempo uma visão crítica né a gente já e, e eu acho que aqui foi muito de jogar para frente como é que a gente vai adiante eu já queria até agradecer a, a a própria postura de vocês né Ou então até de certa forma posso falar do, do apoio né então porque é, não não é fácil né e ao mesmo tempo é, sem apoio sem apoio é, de quem está diretamente na área né? mas os outros que a gente precisa né? então acho que é super super agradeço os comentários né é, Maurício eu vou pegar aqui a, a parte da, da dos outros instrumentos que eu sei que estão todos eu vou dizer gente a gente só está lá para para construir. Tá? Então, nenhuma... então, por exemplo, instrumento de encomenda tecnológica, é, offset, encomenda tecnológica com certeza será um dos instrumentos importantes do Programa de Desenvolvimento e Inovação Local. É, é, offset, eu sou muito decepcionado com o que ocorreu na mal compra de acelerador linear, porque por questões, inclusive, enfim, alegados pela empresa... É, é, sobre a estrutura tributária brasileira que não estimulou Eles fizeram o mínimo que foi solicitado, mas é, a gente quer retomar com força algumas grandes compras públicas para ter compensação tecnológica. E eu prefiro compensação tecnológica, para não ficar só no genérico, né? Na área tecnológica a empresa trabalha, né? Assim, eu vou dizer assim, não, não né, não, não, eu acho para não caracterizar como como política compensatória. a ah, me dá o seu mercado da saúde e eu te dou um dinheiro ali para você comprar ali um aspirina, etc e tal. Eu acho que é, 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 essa política toda é para, vou dizer, a política de dignidade brasileira. <laughs> Sim. E das multinacionais estão aqui. aliás, eu sou sócio de vocês. Querem convencer o CEO a investir no Brasil? Me chama que eu sou garoto propaganda para conversar com o CEO. De onde for. Né? tive lá na, na em Nova York conversando etc. E tal porque eu sei que quem está aqui quer que o investimento seja feito aqui né? mas eu acho que é respeito a essa ciência né que a Fernanda mostrou aqui eu não é o maior sistema universal do mundo em termos de população tem uma capacidade científica construir e tal ou seja a gente, é, é, direito, né? a gente tem direito a gente tem direito a pensar aqui então acho que o offset e... E acho que a. E a coisa da obsolescência, isso aqui eu também agradeço ao Maurício, talvez aí. Né? A gente está de olho na plataforma tecnológica. Eu vou dizer, tem nome de produto, tem registro de produto, parece produto, mas não é produto. É a plataforma tecnológica. Então, eu vou dizer, lógico, que na hora que eu tenho que usar o poder de compra do Estado que tem que comprar, tem que ter um produto A, B, C, que tem que ter registro na Anvisa, ou que tem que ser incorporado na Conitec, tem toda uma de que. que que muitas vezes até a gente precisa deixar esclarecer bem, né? Não existe sistema universal do mundo, no mundo, sem uma instância de incorporação tecnológica sobre o que o sistema universal deve e não deve comprar. Isso é, é o Nai, nice, é a Austrália, Canadá, França, não, enfim, a, a literatura é, é farta sobre isso, né? Então, uh, e aí eu, eu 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 vou até contar para vocês, mas não vou dizer o nome, tem respeito. Em algum momento, alguém foi. O um ministro foi a Fiocruz. Eu estava lá no último lugar, né? no seu lugar lá. No... Espero que você seja meu amigo, lá, o último da, da, da sala e tal, né? E aí o ministro pegou e me escolheu. <laughs> me escolheu e, e, e paula. Né, no... Algumas PDPs tinham dado errado, etc e tal. E eu falei, ministro, é... mas e o rastro que deixa? O rastro é a plataforma tecnológica. Falou, o oh, rastro caro, o auditório, tudo veio abaixo. Sorriu. Foi naquele rastro caro que foi feito o IFA da vacina da Fiocruz, que salvou 100 mil vidas. Foi naquele rastro caro de um projeto que deu errado. De um projeto que deu errado. Né? O Alfa Poetina, porque trocou o tratamento do, é, da hepatite C. Ninguém vai ficar com tratamento. Aliás, quem disser que eu disse isso, com relação à vacina, não sei o quê, nenhum compromisso com. Primeiro a saúde da população. Tem um, um tratamento que cure o outro que não cura, muda. E aí deu errado. Só que deixou um rastro de saber fazer biofármaco no Brasil, de saber fazer IFA biotecnológico no Brasil. E aquele rastro permitiu você atender, mesmo quando países emergentes, até como a Índia, em algum momento, todos bloquearam a exportação para o Brasil. Todos. Todos. Não havia vacina disponível no mercado no mercado global. Então, te dizendo que a gente está muito preocupado e aí vem, né, todo esse diálogo que a gente vai ter que ter com os órgãos de controle e tal, porque vai ter elementos, né, até já vou te falar um pouco o Fernando também. A gente vai dizer o seguinte, nós não somos uma um grupo de burocratas fechado que acho que conhece o mercado todo. Isso é uma maluquice. Entendeu? Então agora é difícil. Eu preciso da ajuda de vocês também, porque a gente vai ter que dizer gente, o desafio é esse. Como é que eu trato ou como é que eu faço tecnologia de rastreamento de câncer de mama? Pode ser que a solução nós não sabemos. E tem startups feitas nesse Brasil como um todo, etc e tal, que tem uma solução e que eu não podia antes dizer qual era o produto, qual era a tecnologia, qual era que eu ia. Então eu vou ter que ter algum espaço. Para dizer que nós não estamos criando um comitê central da tecnologia existente no mundo do Brasil. Entendeu? Assim, até eu digo assim, então, até o nosso diálogo com o pensamento né, até, é, não é aqui, né? Eu vou dizer, gente, nos vejam como RNA mensageiro, não como dinossauro. <laughs> assim, então, assim, é, é é de ter um espaço onde as soluções são apresentadas pelas instituições e pelo mercado. Inclusive soluções que nós não conhecemos. Então, acho que isso é, é algo. Agora eu estou te dizendo ponto de chegada, mas a gente já vai, já estou antecipando aqui, não se restringir a produto. A gente vai ter produto, mas vai ter plataforma tecnológica. E se errarmos na plataforma tecnológica, nos avisem algumas. E agora tudo vai ter que ter, e aí também já dialogando, já passando aqui para a Fernanda. Eu não vou falar aqui da minha. É porque eu tenho, eu gosto muito, acho que ajuda muito a coisa da missão, mas eu tenho lá minhas críticas também, tá? Então, mas eu vou dizer: eu acho que todo projeto de pesquisa e inovação, inclusive de pesquisa, mesmo que a nossa, a, o Ministério da Saúde é dos principais financiadores da pesquisa em saúde, tem que ter uma linha lá, sustentabilidade do SUS. Então, eu digo, a, o, porque o que, que acontece na incorporação tecnológica? Né? Acho que o Vecino aqui, é, enfim, conhece muito bem. No fim do processo, eu tenho três produtos. Um eu dou uma pancada de 500 milhões, outro eu dou uma pancada de 498 milhões, outro eu dou uma pancada de 490 milhões. Quando eu fiz a pesquisa variável, sustentabilidade do SUS, porque o SUS é o seguinte, ou é para todos, desde que tenha custo efetividade, que seja sustentável, que tenha ganho de eficácia, segurança, ou não deve ser para ninguém. O é um sistema. Na Constituição não está aí, isso aqui ainda não questionado. Né? Então, o um sistema universal, e e integral. Então, a variável sustentabilidade do SUS tem que estar nos projetos, na agenda de pesquisa. Na agenda de pesquisa tem como é que eu faço isso é sustentável, porque os sistemas, Fernanda, você tem toda a razão, naquele dado é, ali, eu tô, todo dia eu assino cerca de 50 processos judiciais, todo dia, todo dia, e se não assinar, né, tem uma rota de fuga lá para sair correndo, não sei o quê, né, você... E todo dia. E eu digo o seguinte: a gente não pode dizer que doença rara não é nosso negócio. Isso é, é, é eu rasgar a Constituição brasileira e dizer que quem tem doença rara e é rico se trata, quem é pobre morre. E não pode. Não pode. A gente incorporou 60% das doenças raras que foram submetidas à Conitec no período recente. Só que, é, isso, já me disseram, já me. Eu vou até fazer uma confidência aqui, porque eu também não vou dizer quem foi, disseram em algum momento. Que era uma aberração a Fiocruz, quando estava na Fiocruz, investir em doença rara, porque isto quebrava a missão de saúde pública da. da viu, Gonzalo? E gente, e gente, gente boa, tá, Gonzalo? Não estou falando do. do tá? Mas, né? É porque isto quebrava. Mas, gente, nós não temos um compromisso com a integralidade. Com, não é integralidade, não significa qualquer produto, qualquer preço para todo mundo, sem análise nenhuma. Isso não é integralidade, tá? Assim, não, é um, é um desvirtuamento do... E a gente fala, gente, a gente tem que garantir, porque senão o acesso vai se dar pela via judicial, que é a pior via possível, é a mais cara, é a que não garante tratamento, não garante acompanhamento, não garante nem informação se o tratamento tá está dando, tá dando certo. Né? Eu acho que essa questão, viu, Fernando, da judicialização, ela é absolutamente central e ela só tem uma única saída do meu ponto de vista, duas, tá? Primeiro que a nossa instância de incorporação tecnológica tem o mesmo status legal do que um NICE tem na, na, na Inglaterra, no Reino Unido. Tá? Ou a gente tem um, eu não sou da área do direito, mas algo vinculante. Ou já ouvi falar do tipo, olha, é incorporado, tem base legal e ao mesmo tempo uma incorporação que tenha a, o respeito. A gente tem 109 núcleos de avaliação tecnológica no país, mais de mil pesquisadores. Aliás, convido a todos o Congresso da Rede Brasileira de Avaliação Tecnológica de Saúde. É mais uma área científica que o Brasil é forte. Inclusive com parceria público-privada também. Aliás, é, vale a pena ver. Então, acho que isso passa. Então, aí, é, Fernanda, eu entro, acho que a questão da sustentabilidade do SUS, ela está. Primeiro que não é só, é uma questão. Hoje a Suécia está preocupada com isso. Como é que dá conta de pagar os custos? os custos em saúde Estados Unidos mesmo tendo um sistema que a gente sabe que não, não, não é universal etc., tal está com essa questão Ou seja é uma questão é uma questão é uma questão é, global né a coisa né só para não deixar de, de, de fazer também acho né a gente usa, acho que é muito importante as contribuições que a Mariana Mazuka tem dado por da, mas a gente tem que pensar até pegando os que o Maurício falou a gente tem que especificidades brasileiras né, que a gente, eu, por exemplo, né, eu coloco é, ter uma capacidade industrial e de inovação local em si já é uma missão. Porque a gente não pode, se não aquele meio de campo, Fernanda, assim, acho que o complexo é isso: o complexo é o meio de campo. Eu, eu tenho aqui a pesquisa, eu tenho aqui o mercado, eu tenho que ter um meio de campo que saiba transformar conhecimento em capacidade produtiva e de inovação para gerar, gerar, gerar acesso. Né? E aí eu lembrei, eu não queria falar isso, mas eu lembrei do Paulo Freire, né? Que falou que em algumas dessas frases dele famosas, assim, Eu nunca estudei Rava de Harvard é que me estuda, né? Então, <laughs> é que me estuda. Então, acho que a gente também tem que voltar a revisitar os grandes pensadores brasileiros para pensar os desafios do Brasil, os desafios do nosso sistema de saúde. Que eu acho que é daí que vão emergir, né? E, que, e emerge. Né? a gente está Fernando estava aqui vendo seus dados lá já olhando para Gabriela que está lá Olha ali nas nossas prioridades esses 20 medicamentos esses não sei o que etc e tal né? quais são as especificidades nossas né? é, hoje por exemplo ah, você também perguntou da saúde digital eu acho qual é a perspectiva não é ah, eu tenho uma secretaria de vigilância epidemiológica vocês vão entender por que eu estou falando isso que me diz quais são as vacinas que a gente deve incorporar a gente vai atrás da inovação e da pesquisa, da inovação e da pesquisa, da inovação e da pesquisa, da produção local. Tem uma, uma secretaria da saúde digital que vai dizer assim, quais são as, os, os processos de digitalização da saúde que permite a gente ter um, um sistema conectado com informação, etc. Tal. A gente vai atrás etc. tal. Porque hoje o que a gente vê é um risco imenso de no campo da saúde digital você criar uma mega, eu digo, eu não sei se é a revolução 4.0 ou é vulnerabilidade 4.0. Porque o que a gente tem. Eu me lembro, viu, Vecina, um, um trabalho meu contemporâneo, tô, não vou ficar saudoso, não, tá? Mas é bem antigo, tá? Sobre a coisa de vacina para o BNDES. A gente falando, vacina perdeu a ingenuidade, isso é 20 anos atrás. Vacina hoje é um grupo do mercado farmacêutico, porque o mercado é uma instituição. A vacina antes não era, antes era Merrier, era Pasteur, não era Sanofi. Tá? É, eram instituições, vamos dizer, meio, talvez meio fora da lógica de mercado. E a gente ali falou, hoje eu estou falando, atenção primária, se a gente não tiver capacidade tecnológica, a gente não vai conseguir nem fazer atenção primária. Hoje, o algoritmo disponível no mercado lê o sabonete líquido e não lê o sabonete em barra como sabonete. Né? Eu sempre tenho mostrado esse slide de um estudo feito pela Facebook. Né? Então, acho que a saúde digital lá entra da mesma forma que a vacina. Né? Qual é a tecnologia que a gente precisa? Vamos investir em RNA mensageiro? Vamos investir em plataforma? Vamos investir etc e tal? entre a agenda da saúde digital, gente, eu hoje a última coisa do Einstein que alguém mencionou, a Fernanda, né, né, só para dar um exemplo, gente, eu acho que tem que ter uma abertura assim de um diálogo. Aliás, eu não conheço país desenvolvido que não tem Estado forte e mercado forte, tá? Se alguém me disser um, eu retiro, tá? Eu não conheço nenhum país desenvolvido que tenha esses dois braços fortes. E aí, só para dar um exemplo, um dos programas do PROAD que a gente faz, né, já que foi citado aqui, é terapia gênica com, com ASCII. Tem vários conselhos tem vários com... Ou seja, eu acho que é, você não pode não ter a agenda. Talvez a última coisa é né, mesmo né, dessa, dessa rodada. O maior dando feito ao Ministério da Saúde, gente, o SUS é um sistema é, universal e hierarquizado, descentralizado, mas ele é hierarquizado. O nível central tem que ter capacidade estratégica de, e de inteligência. Isso foi completamente destruído. Você dizer qual é a prioridade? Para onde que eu vou andar? E aí você conversa, vem aqui na sala, diz: "ó, oh, isso aqui não, não dá não, mas essa outra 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 área dá, né?" Então um pouco isso. Eu sei que não, não deu para cobrir tudo, mas pelo menos o plazinho para a gente continuar conversando, né? E aí eu também eu fiquei aguardando esse poder fazer a síntese. Eu vou fazer uma síntese, ou como dizem os juristas, uma síntese apertada, porque foram muitas perguntas aqui. tá na casa aqui entre próxima de 20 perguntas. Então, eu tenho que fazer aqui um, um esforço heróico de fazer uma, uma síntese que certamente será muito imperfeita. Né? Mas eu, eu, eu tento organizar em dois blocos de, de questões. Ah, ah, elas estão correlacionadas. É primeiro bloco de questões tem é, diz respeito à relação entre o Brasil e o mundo, Ai, ah, é, com, digamos nesta dimensão do complexo econômico da saúde. As pessoas aludem ao fato de que a, a geopolítica mundial está ah, mudando. Houve o choque da pandemia que mostrou que segurança na área de insumos farmacêuticos é uma questão chave. Então, essa é uma preocupação que está tá posta aqui. A outra preocupação que está posta é com relação aos instrumentos de apoio, aos instrumentos de financiamento, recursos. Né? E, e, fazendo aqui uma, uma síntese é, dessas duas é, preocupações, eu, eu, eu te lançaria a seguinte indagação, Carlos. Eu acho que aqui não há a menor dúvida é, é o 80% eh, em relação aos quais né, acho que todos nós estamos de acordo, que é fundamental eh, incentivar a produção eh, brasileira. E a Produção brasileira, obviamente, inclui eh, de maneira destacada as empresas multinacionais eh, presentes no Brasil. Agora o que eventualmente possam se sentir atraídas a eh, estabelecer operações Uh, uh, no Brasil, mas dizendo uma trivialidade, não será possível, eu diria, nem desejável produzir tudo internamente. Então, digamos, é, é importante que Harvard uh, nos estude, mas se, seria, digamos, uh, uh, uma atitude irrealista uh, dizer que Harvard não é. Estou não, não, tomando Harvard como uma, como um símbolo. Né? que Harvard não é uma coisa extraordinariamente importante no mundo. Então é, é, eu te pergunto digamos, é, como é que é possível este balanço entre qual é o critério, você disse resiliência do SUS é, e atendimento é, universal à população? Para atender esses critérios, haverá situações, haverá casos, Uh, você me dirá em que acho que ninguém sabe exatamente em que proporção em que fará mais sentido uh, importar do que fazer aqui dentro ou fazer coisas que são uh, em cooperação e aí não é cooperação apenas no plano no plano uh, da produção é também de cooperação científica que é o digamos não há nada em que a cooperação global seja mais importante do que a cooperação científica então ah, se eu pudesse te, te lançar, a partir das perguntas que foram feitas aqui, é, o, a maneira pela qual ela, eu as processei e a, a preocupação que me surge é, a respeito de talvez os 20% nos quais possa haver visões diferentes entre os que estamos aqui, é qual é o balanço razoável entre o que nós vamos fazer aqui dentro e o que nós vamos trazer de fora. Porque, obviamente, que nós somos um mercado grande, um mercado importante, que tem uma base científica relevante, mas nós não somos nem o comitê central do mundo, nem o centro do mundo. Né? E, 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 e ciência eh, e produção nessa área é uma atividade que é uma atividade global. Não vamos voltar à ingenuidade de imaginar que o, o livre mercado nos redimirá de todos os males. É, mas tomemos cuidado também para não jogar o pêndulo na, na ponta oposta. Então é isso. Ah, perguntas e provocação final para as tuas considerações finais para a gente poder assistir o jornal nacional sentado no sofá de casa. A, a Fernanda se sentiu estimulada. Você quer? Só pegar um gancho aí nessa, nessa pergunta do Sérgio. É, e te perguntar como é que você vê o papel dos laboratórios públicos brasileiros? Porque tem uma coisa que é um pouco distinta no caso brasileiro do que em vários lugares, tipo você olha NIAID, é, Pasteur e tal, eles são institutos de pesquisa muito focados na pesquisa básica e que em algum momento transferem essa tecnologia para o setor privado lançar o produto para o mercado. É, no caso do Brasil, a gente acaba fazendo os, os laboratórios públicos, eles fazem ao mesmo tempo pesquisa, mas eles também são manufatureiros, né? eles também são produtores de medicamentos e vacinas, que é uma coisa um pouco é, diferente, digamos assim, do que tem no resto do mundo. Como é que você vê esse papel? E se você não acha que ao investir na produção de medicamentos dentro dessas instituições, que também são instituições de pesquisa, a gente acaba tirando recursos recurso que poderia estar indo para o desenvolvimento de conhecimento e de inovação nessa área? Fernanda é massa, ela fez outra pergunta, né? <laughs> Não, mas eu achei que são todos muito pertinentes. Mas eu vou tentar ser sucinto porque eu sei que no a culpa do do, do tempo está é, na minha conta, né? Assim, na minha conta. Nesse pessoal, da, como é que é a coisa judaico-cristã? É cheio de culpa, né? Enfim. <laughs> fantástica do Amozó, enfim, escritor conhecido israelês, que dizia é, é, fomos nós, os judeus, que inventamos o sentimento de culpa, mas quem faturou com eles foram os cristãos. <laughs> então, tá. já, já, já incorporei. Que é uma coisa que nos provoca, digamos, um, uma revolta interna terrível. É, eu vou brincar. Esse bloco aqui vai ser... É, como é que eu vou dizer manifesto eu não sou um dinossauro <risos> <risos> esse, esse bloco e realmente assim é posso dizer eu ia, depois eu, não foi fácil dentro do pensamento desenvolvimentista de política industrial a visão do complexo ser aceita tá? era o último capítulo do livro tá? Então, só para dizer que é porque era uma ruptura paradigmática de, de, de uma proposta onde o setor em si não tinha relevância nenhuma. Era o setor para quê? Era para quê, aonde e para quem? Né? Então, a pergunta era: e quando eu falo de Covid, eu não, eu não corto para o setor, o que não implica, pena que o Baumer não está aqui, vai ter ventilador, vai ter que ter máscara, vai ter que ter medicamento. Mas a pergunta é outra: como é que eu enfrento a Covid? A pergunta é diferente. E a pergunta de política pública é diferente. Né? Então, é, e aí eu queria só passar mais rapidamente: né? Brasil e mundo. Isso eu esqueci de dar o destaque, gente. No decreto do presidente Lula, isso não foi. Do Diniz não foi trivial. Porque eu descobri que eu não podia colocar contribuir para a saúde global e fortalecer a cooperação com a América Latina e África sem fazer referência a todos os acordos internacionais que o Brasil já possui, senão eu estaria atropelando os acordos internacionais do Brasil. Então, a gente fez a redação, né, que foi adequada por meio dos acordos internacionais que estão existentes, ou aqueles que estão... Ou seja, alguma coisa desse. Só para vocês verem que a, a vida é... Porque eu não posso fazer uma disposição da decreto presidencial, porque a acordo internacional tem que passar e ser é aprovado pelo Congresso, Congresso Nacional. Mas está pela primeira vez, gente, numa política... É, eu vou dizer, no passado... Vecina, eu, eu abri a cooperação também, mais uma vez, eu não sou um dinossauro, né? eu abri a, a cooperação com a Fundação Gates e houve dedo em riste que eu estava fazendo que a, a vacina brasileira não ia ser só para o Brasil, ela, ia, ela também ia ter uma dimensão de colaboração internacional, particularmente, era com os países da África, da América Latina. E se abrir uma cooperação é, com a Fundação Gates, eu vou voltar a ele e a... E a e a, a mazucata, acho que no, no, no final, quando, de algum comentário. Então saiu, né isso não é pouco importante, gente. no decreto-mãe de toda a política, a saúde global. Eu, né? Hoje entrou na agenda, gente. Os Estados Unidos estão me procurando para discutir produção local. E eu vou dizer que eu sou contra. Né? Os Estados Unidos estão me procurando. Né? Os Estados Unidos né? estão fazendo RISE, RISE, lá no Panamá. Para a né? a gente está lá no RISE, para a produção local. Né? Uma reunião feita para os Estados Unidos, né? na questão geopolítica, etc., de produção local nas Américas. OPAS, OMS. Estou no board da GAVE. A GAVE querendo fazer um acordo com o Brasil, do Brasil colaborar com a saúde, com a saúde global mediante produção local e que eles, isso seria uma variável também considerada no Global Alliance for Vaccine Initiative. Né? Então, uh, eu acho que isso é muito importante. O drive da política pública. Lá atrás era quase um assíntio você dizer que, olha, então é é, é, é é o Brasil no mundo, mas ao mesmo tempo sabendo que a Covid mostrou para a gente, a gente já falava antes, que o mundo não é homogêneo, as democracias ainda são nacionais, gente. O, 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 né, o, a Índia a França, a Alemanha, eles primeiro têm que responder às populações que os elegem. Que os elegem. A gente viu isso na pandemia. A economia política não está morta. O Estado e a democracia é nacional e o Estado é nacional. E os, e os candidatos, os presidentes eleitos são. Então, você é, avançar nisso e colocar a questão global né, dentro de um campo tão crítico quanto a saúde não foi nada trivial, tá? Isso foi colocado e ao mesmo tempo isso é falsa dicotomia. Gente, vai ler lá os manuais de Michael Porter, no primeiro livro dele, que fala a base da competitividade global é você ter um mercado interno desenvolvido e você poder atender esse mercado nacional. Manual, primeiro capítulo Michael Porter, do primeiro livro dele, tá? Lá de 20 anos atrás, já que se me provocou com os 30, eu estou voltando atrás. Então, essa coisa do mercado interno e do mercado global, você pode ter círculos virtuosos onde eu tenho escala que eu posso me lançar no mercado no mercado global tanto é, reduzindo a importação como aumentando a exportação, né? Eu acho que isso é. E aliás, é, o que já foi embora, Eurofarma também é um, é um exemplo aí que a gente tem dessa dessa questão, né? E aí vem a questão de que uh, não há nenhum modelo fechado, né? Nós somos open innovation, tá? é, Então acho que a, a mas a ideia também que é outra falsa de e eu não estou falando nenhuma brincadeira não e nenhuma desqualificação que é uma questão a ser perguntada mesmo a gente também aprendeu na pandemia que quem não tem capacidade tecnológica e de conhecimento não sabe nem comprar produto né? além de todos os malfeitos coisas erradas coisas movidas por né? você está no mercado mundial em alguns produtos críticos, como anestésicos, como vacina, é, medicamentos, etc. é central de você conhecer o mercado, conhecer as pessoas, os agentes, conhecer a economia, conhecer os fornecedores, ou seja, você saber fazer. É, eu queria perguntar aqui, eu, eu não faço cooperação tecnológica com quem não sabe nada. Eu peço para ele fazer caixinha de remédio. Então é mais uma falsa dicotomia. Entre quanto mais qualificado, qualificado eu for no mercado local, mais cooperação global internacional eu vou ter. Então, eu acho que é um pouco essa aposta, e a experiência mostra quais são as instituições, empresas que fazem cooperação internacional. São aquelas que têm tecnologia e capacidade de inovação e de produção no país. Quem não tem, compra e compra mal. Né? Então, acho que é uma, uma, uma coisa, e aí eu vou dizer: tem uma meta, sim. Em chegar em torno a 70%, porque por acaso é a meta das vacinas que deu alguma segurança sanitária, ou a capacidade que produz. Na área de equipamentos, pena que o Balvin foi embora, a gente já foi competitivo em, em, em odontologia, 70%, 80%. Na indústria de equipamentos já foi 50%, nos IFA já foi 50%. Não é uma. Não é? E ao mesmo tempo eu pergunto, alguém questiona a meta de 2%, de 2 graus que o planeta pode? Eu vou dizer, é a meta que vem do planeta e da sociedade. Ele não pode esquentar mais do que dois graus, a gente sabe que o risco está grande, não. Porque a, a, a meta também tem, então, digo, qual é aquela meta, ou qual é aquela capacidade aproximada, sujeita à revisão, cheia de qualificação, tá? que dá um mínimo de segurança sanitária para que a gente... Porque a emergência sanitária, gente, pelo amor de Deus, não é só vacina. A gente está com emergência sanitária de câncer hoje. Né, com um atraso nos no, no, no diagnóstico a gente está com um verdadeiro risco de uma, de uma pancada não sei se posso chamar tecnicamente de epidemia porque acho que não está de câncer de doença cardiovascular de, de diagnóstica acompanhamento que foi que foi que de né, um país que tem essa dimensão então na verdade assim qual é aquele aquela, aquele mínimo né porque hoje a situação é você não tem né, penicilina Penicilina. Quando eu me lembro, na fábrica da Cibran, quando eu fazia minha tese de mestrado, eu era o maior fermentador da América Latina lá em Itaboraí, né? que a gente perdeu essa capacidade. Então, eu acho que não é, eu acho que é, eu vou dizer, é, nenhuma... Né? Tanto que a gente não chamou o programa de vacinas de um programa de autossuficiência, como foi o programa de, de 85, aliás, um programa muito bem sucedido, né? que foi aonde foi o Fiocruz, o Butantan, etc. E aí a coisa dos laboratórios públicos, eu queria dizer o seguinte, é uma agenda... É, complexa. A gente colocou também, vai estar na, isso também foi difícil, nas áreas jurídicas e tal, que qualquer investimento vai ter que ter regra de profissionalização de gestão e de compliance, inclusive no privado, tá? Não é apenas no público não, né? Então isso vai ter que ter regras de, de Agora uma coisa, eu digo até pela minha experiência na FioCruz, gente. Se vocês perguntarem qual é a maior diferença da FioCruz, os empresários estão aqui sabem disso para uma universidade, ela sabe o que é um visa, ela sabe o que é Conitec, ela sabe o que é o desafio da produção em escala, ela não acha que chegou, né, eu tenho aqui a fórmula que vai revolucionar a o mundo, e aí você vai, dizer, você vai ter que fazer uma pesquisa toda de novo, porque os parâmetros centrais tinha que ter cheiro de fábrica, tinha que ter, e aí eu vou voltar ao Gates, ao <laughs> Gates, né, é em algum momento, eu estou indo lá agora no Senegal no encontro com, com a Fundação Gates, um próprio encontro com, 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 com o próprio, né? Tá lá o um encontro do, do Grand Challenge que vai ter Senegal é, quinta, sexta-feira. Fala, olha, esta diferenciação brasileira, essa jabuticaba brasileira, isso falou Gates e Amazo Cato na sua última publicação, pode ser talvez uma das pistas para a gente colocar elementos de sustentabilidade dentro do sistema de saúde. Não é qualquer produção pública, nenhum compromisso com ineficiência, nenhum produto. Mas, ou seja, eu ter de modo não monopolista, de modo isso é, de modo complementar, de modo eu ter as variáveis ligadas ao mundo da produção nas instituições de ciência é, e tecnologia, isso faz toda a diferença. Quando a gente, quando a Sanofi nos procura para grandes, né, eu procuro uma instituição, estou dando aqui o exemplo do Fiocruz e Butantan, Butantan, tá? é mais por este conhecimento tecnológico do que pelos projetos apenas de, de, de pesquisa. Quer dizer, não, com esta parceria, eles vão... Né, eu tenho capacidade de fazer a translação. Porque a gente sabe que... do, né, eu, Aliás, eu sou um... Viu, é, ciência básica tem o seu espaço... É, é, a lógica científica pela curiosidade eu só acho que quando ela está vinculada ao ministério da saúde o foco tem que ser maior o foco tem que ser maior né assim e ao mesmo tempo você pode ter elementos de pesquisa fundamental acesse eu aprendi há pouco tempo né entender o processo de inflamação placentária tanto quanto a cesariana precoce como dos mecanismos mais importantes que explicam a mortalidade Infantil no Brasil. É um problema de pesquisa básica e, ao mesmo tempo, de, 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 de como que organiza o sistema de saúde. Então, o que eu vou dizer é o seguinte: eu acho que não é oba-oba, vamos sair produzindo tudo, vamos sair não ter regra de gestão, é uma complicação, sim, o, o Gonzalo sabe disso, etc. Tal, mas, gente, é, as instâncias intermediárias é, entre o mundo da pesquisa e o mundo do mercado, elas se mostram. É como uma das saídas para que a gente tenha é, é, tecnologias que sejam sustentáveis. Até para ter, né, até para ter, né, por exemplo, no modelo de parceria para o desenvolvimento produtivo, tem a tal da portabilidade tecnológica. Né, olha, se a tecnologia, a empresa desistir do Brasil, a tecnologia fica. Eu vou dizer, fica com quem, cara pálida? Se não souber produzir, se não souber lidar com Visa, se não souber fazer. Então é mentira não fica, não fica. então eu acho que assim é o, o a regra do do, do né? não é nem a gente ter um projeto totalmente antiquado inadequado, estatizante para a área da saúde e nem achar que este, que, esse, que essa jabuticaba brasileira ela não pode Dá, vou terminar assim, é horrível, né? Dá uma boa caipirinha, né? Dá uma boa, dá uma boa, dá uma boa caipirinha, né? Então é um pouco isso. Ah, e aí a última coisa que eu quero dizer, né, que eu citei aqui o Paulo Freire e tal, né Harvard, né? A Harvard só, só tenho admiração, o professor Rifati hoje estava lá no, no, no. Nenhuma coisa, pelo amor de Deus. Eu só estou dizendo o seguinte: questões nacionais. Não vem o um brasileirista nos ensinar, senhor, assim, nos ouvir, entendeu? Sim. Eu quero fazer homenagem ao professor, eu vou chamar de professor Fernando Henrique Cardoso, que teve como mestre Florestan Fernandes da USP. Entender problema brasileiro, nós temos muita capacidade de entender os nossos problemas. Cooperação internacional, troca de informação, mas eu não vou terceirizar as missões brasileiras. Não vou. Obrigado, gente. Carlos, obrigado pela tua, enfim, pela tua veemência, pelo teu conhecimento, pela maneira, é, enfim, é, clara, honesta, direta, transparente com que você expôs os seus pontos de vista aqui. Maurício, obrigado. Fernanda, obrigada. Eu acho que aqui o espaço é para isso, para dizer o que pensa com clareza, ouvir comentários, críticas. É, nós estamos, ao fim e ao cabo estamos juntos, né? É, pelo, é, pelo desenvolvimento do Brasil na área da saúde, um Brasil democrático. tivemos juntos em, em, em 2022 e, e acho que partilhamos aí, em grandes linhas, do, dos mesmos valores e dos mesmos objetivos. A única coisa que eu estranhei aqui. É o que o professor Vecina, pela primeira vez em qualquer situação. Eu, eu tô morrendo nós... de medo. Ele <laughs> uma que ele palavra. vai me pegar ali no canto e uma pumba. palavra. Eu acho que é uma emboscada, cara. Eu acho que é. Sabe eu vou aqui, sair daqui protegido? Sabe a pessoa fica sorrateira e tal. Você se eu desarma. Só... Quando você se desarma, ele pega e dá eu o bot. Eu dou o bot. É, eu incrível, você, você viu que, que o todo tempo parecia é, que ele estava me questionando, é, exato, que eu já estava discutindo você com ele, Você estava né? naquela coisa do boxe, começa a medir a distância, do, do, medir a distância e tal, e ele permaneceu uhum. silente. E, é é a sabedoria ou não, não. É? não? Então tá bem, Eu vou então. brincar, eu acho que tem um pouquinho de amizade. Eu acho que é isso, eu acho que é isso, eu acho que é isso. Você não quer fazer nenhum comentário? Eu também gostou muito. Eu também acho que ele gostou mesmo, pelo visto ele gostou. Então, então é isso, Vecina. Enfim, eu, eu faço em seu nome aqui um agradecimento a, a todos que estiveram aqui presentes fisicamente, o que nos, nos ouviram e tal aqui. E acho que hoje foi uma tarde especial, especial em particular, porque nós tivemos aqui o, o Carlos Gadelha que, é, enfim, expôs com clareza as diretrizes, a concepção e, e as convicções que ele lidera, e eu queria frisar isso: é, lidera hoje no governo essa, essa área. Né? E, mais, e digamos mais especial ainda, porque tivemos a presença do Vecina, e o Vecina. Não se manifestou durante duas horas. É um feito absolutamente extraordinário. Bem, eu acho que isso não vai me acho Mas eu acho que isso é um sinal de, digamos de, eu diria, de concordância. Obviamente não pode ter sido absoluta. Jamais poderia ocorrer. Nem né? quero, nem pretendo. E de uma certa diferença agora. E então ter uma deferência do professor Vecino não é para qualquer um. Obrigado. Sérgio, só quero te dizer que eu vim aqui cheio de má intenção, que é essa cooperação e proximidade com a Fundação Fernando Henrique Cardoso vale muito para a gente lá e estou à E a sua tá? presença vale muito e, e, não por outra razão, eu, eu apurriei a vida da Fernanda. Valeu a pena. Valeu a pena, exatamente. <laughs>